Sim, meus amigos, muito bem, olá, olá para vocês que estão aí acessando www.altv.com.br. Muito prazer, sou Sérgio Oliveira, começa agora a edição 349 da FA TV, programa de futebol alternativo da Altv, que leva para você o lado B do futebol brasileiro, Série C, Série D, Copas Estaduais, Divisões de Acesso, futebol feminino, futebol de base, futebol do interior brasileiro, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade, a cara de pau de falar, nós falamos a partir de agora. Na telinha da Altv, a partir de agora, aí na telinha do seu computador, ao meu lado, sempre esses grandes exemplares do futebol alternativo. Sempre um prazer. Milton Haddad, boa noite. Boa noite, Sérgio. Prazer mais uma vez. Boa noite, Fernando. Boa noite. Fernando Matinei, Jorge Perdiz. Boa noite. Estamos também, aí de novo. Sempre um prazer inenarrável contar com a presença desse estamos aí. Hoje temos... Hoje o momento bombom promete, hein, cara? Momento bombom, tem bala aqui, que é sensacional. Larinha. Fazendo alegria. Só não tem o momento remédio, que não trouxeram, não passaram na farmácia. O momento remédio não tem. O momento remédio basta a nossa indignação já. Eu já bando tá um para a torcida do Botafogo do Comercial. É um bom nossa, remédio. Mereci, hein? Mas estamos aí de novo. Lembrando, o pessoal quiser acessar aí, jogosperdidos.com. Sim. Vale fazer até a artezinha, o James fazer ali embaixo. Sim, sim. Jogosperdidos.com entrou ontem, eu não fiz o link ainda, parte 14, série... JP na Copa ontem com... Costa do Marfim e Grécia. Costa do Marfim e Grécia. Eu acessei. Eu acesso os jogos perdidos, assim. É, uma das pessoas, das poucas pessoas que curte os posts no Facebook. E hoje, na contagem regressiva, foi o post de... Manacapuru. Princesa dos Solimões e Rio Negro, post de Manacapuru, que o Orlando foi de barco e viu... Fez um bate e volta para Manaus, foi de barco até Manacapuru e viu meio jogo. E fechou o pau e quase que não, quase que perde o barco para voltar. Ele estaria em Manacapuru até agora. Genial. Eu acho que ele estaria meio indignado. Agora tem a ponte lá, fizeram a ponte agora. É verdade, mas só estamos no ar. Não tem os jogos perdidos, mas estamos no ar. Estamos no ar. Estamos no ar. Isso aí. Rock and roll. Que beleza, estamos no ar. Se alguém quiser uma balinha, depois a gente manda. É muito bom. Hoje o estúdio lotado, não é um problema. O programa 350 é só semana que vem. É, né? Semana que vem não vai vir ninguém. No especial, no especial não vem ninguém. Um é casado, o outro vai estar no pet shop dele. Faz o 350 hoje. Faz o 350 hoje e o 349 semana que vem. Isso. O Cosme é o dono. O Milton que trabalha no pet shop. Não, mas quem manja de pet shop aqui é o Cosme. É o Cosme. O rei do brechó. Piada interna 12. O rei do Badu, na verdade, grande coisa. Bom, vamos enumerar um por um os nossos convidados hoje, que temos presenças estelares, começando por ele, né? Ele que é um ex-altivica, já recebia salários milionários aqui e trocou por um salário muito maior, né? O ex-altiv, inclusive o pai dele é segurança agora, né? Nossa senhora! Tem o mesmo humor do filho. Uma gentileza incrível. Não é verdade? O homem mais namorado do Brasil, Paulo Scherek. Muito obrigado pela presença. Boa noite a todos. Ó, educado, hein? Parece educado pela primeira vez. Né? Visitas ilustres. Exatamente. Então, muito obrigado pela presença. Vamos. Eu nunca fiz programa com ele aqui, hein, cara. Fez sim. Ano passado. O último do ano passado. Ah, é. O último. É verdade. Só nós passado, três. Sim. Desculpa. Falei besteira. E o da Copa das Confederações, você estava aqui? Não tava. Ah, o da Copa tá do Mundo certo. Também não. Não. E você já apresentou sozinho esse programa. Tem essa gravação. Eu vou trazer qualquer dia, hein? Cara, isso é uma coisa que eu preciso assistir. Eu não tenho essa noção. Temos que trazer também o especial da Copa São Paulo. Inclusive, o nosso convidado. Com o chapéu. Do nosso convidado. Com o chapéu, né? Nesse especial da Copinha, cara. Que é o que ele ganha um chapéu. Pode usar a piada interna aqui? Pode, lógico. Não. Porque eu tenho do interior paulista? Nem precisa falar nada, deixa aqui. Bom, falar que ele é o rei do Badu já é uma piada interna, né? Com essa bela camisa do Guarani de Campinas. Cara. Ganhou o Guarani? Não lembro. Cara. O Guarani empatou com o Guaratinguetá 0-0, em Barueri. 0-0. Muito obrigado, Cosme. Muito obrigado pela presença. Boa noite. Devia dar um alô aí pro pessoal. Alô negativo, né? Pessoal de Ribeirão Preto, né? Momento remédio. Ele vai roubar o momento remédio do Sérgio, é isso? Não. Tá atravessando? Eu acho que o momento remédio é geral, né? É verdade. O cara, eu não sei aonde o cara conseguiu uma escada de aço. Nossa. Pra bater na torcida adversária. O cara armado dentro do estádio, né? Uma escada de aço, Milton. Lamentável. Parecia WWE, que o cara pega a escada de aço e bate no adversário. Absurdo. Bom, no estúdio 37C, com essa belíssima camisa do Bandeirante de Birigui,
né, clube que eu não tenho muita simpatia, mas preza pela simpatia, eu gosto, de todos aqui na mesa. O, também membro dos Jogos Perdidos. Como é a facção baixada dos Jogos Perdidos? Isso. É verdade? Estevam dos Jogos Perdidos, muito obrigado pela presença. É, obrigado, eu. É uma honra estar aqui novamente aí com vocês. E vamos falar muito sobre futebol alternativo hoje também. Hoje, Estevam, que teve a chance de encontrar o grande ídolo aqui do, do pessoal, Flávio Prado, lá na, na TV Gazeta. Ah, sim, ah, sim, é? Sim. Está emocionado. Está emocionado. Ele tirou a camisa do Bandeirante para ver se eu falo. Está autografado. Não, ele está autografado. Tem pessoas aqui que negariam. Eu pensei em falar a mesma coisa, mas eu não vou comentar. É, deve ser piada interna demais. Mas tá na F não, o, né? O Xereca é muito amigo do Flávio Prado também. Muito amigo pessoal, Flávio Prado e Flávio Gomes. Isso. Uhum. É, né? Porque é um homem. Sai muito... final de semana junto. Então, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço. Certo? E temos o nosso convidado hoje, presença também ilustríssima, deu um título ao meu time, que é coisa rara, né? Então, já, só por isso já merece. Já. Parabéns, muito obrigado, né? Treinador de futebol, ex-jogador, ex. Atleta de São Paulo, Santo André, me corri se eu estiver errado, hein? É, misto, não, foi treinador do misto de Três Lagoas e jogou no misto da capital, né? Treinou Barueri, treinou São Carlos, Guarani, Corinthians, sub-20 do Corinthians, e a Lusa, né? Aliás, tem até a revista de 2010 com Ademir Sopa na capa, grande ídolo de Xerec também. Ademir Sopa, a cara do Paulo Baier nessa foto, dá uma olhada. Tá cara do Paulo Baier. Por onde anda Ademir Sopa, você sabe? Não sei. Não sei. Acho que já aposentou, né? Ele já era veterano. Tá? É, temos aqui a matéria sobre o título do Sub-20 de 2010, que o nosso convidado Edu Miranda era o treinador. Muito obrigado pela presença. Vira um prazer em estar aqui no programa, agradecendo o convite de vocês, tá? Boa noite a todos vocês, aos telespectadores. Pô, tá? Prazer é nosso. Vamos falar... fazer um programa aí, participar, e estamos aqui para responder, para... Vamos falar de futebol, né? O papo já estava bom aqui, porque o Milton é São Paulino, jogou no São Paulo, jogou com o Cilinho, com o Poi, né? Aliás, diz a lenda, já vou abrir as perguntas, diz a lenda que o Poi era um dos caras mais mal-humorados, cara. Que ele descia a lenha em todo mundo, cara. Ele parecia era muito mal-humorado, bravo, mas não era mal-humorado. É verdade isso, né? Não é verdade. Ele parecia mal-humorado, mas era um paizão. Dizem que o brasileiro tem essa rivalidade com o argentino, mas o Poi era um... Era um argentino brasileiro, tá? Que era um, além de ser um grande treinador, era um grande pai para todos nós jogadores. É, o Valdir Pérez veio aqui e falou a mesma coisa, que era só impressão. Só impressão. É, ele era gente fina demais. E um dos maiores da história, acho que treinador, né? Foi um dos maiores da história, sem dúvida. Bom, esse é um programa interativo, você pode mandar perguntas para o nosso convidado, perguntas para os nossos amigos. Mas academia só para estar no São Luís de Ijuí. O que não é internet, São Luís de Ijuí está jogando Copa, né? É, naquelas Copas regionais. O que é? Está sem áudio ali, tem que ligar o microfone, eu acho, hein? Vamos ver. Então, a gente, quem sabe faz ao vivo, né? Vamos ver aqui, beleza? Está no off, um abraço para o nosso operador de áudio que deixou o microfone no off. Que beleza. Tomou meia hora apresentando os seus. Ninguém escutou nada. Off, né? Que beleza. Ninguém ouviu os palavrões que eles falaram. Que beleza, ó. Então esse é um programa interativo, você pode, essa câmera. Você pode mandar suas perguntas para os nossos convidados, com piadas internas. E tudo mais, certo? Para o FATV, tá aí na tela. Jogo da Velha FATV, FATV Futebol Alternativo no Facebook, Jogo da Velha TV da internet em qualquer rede social, YouTube, Twitter, Google+, se você usa, qualquer rede social serve. ICQ? Orkut, pode ser. O Orkut, bem legal. Nossa, né? Do... caralho. Do Badu. É. Badu é uma rede social? Não sei, cara. Mas serve qualquer rede social, Jogo da Velha TV da internet, ou então no Twitter, @FATV. Já temos uma polêmica aqui. Por favor. Já lanço. Uma mensagem, vamos ver se você descobre quem mandou. Cosme, minhas camisas do Mogi Mirim e do Mauense. Quem mandou essa mensagem? Esse é o programa da família brasileira, que é isso? Conta o Cosme. Que é isso? Genial. Cartão vermelho por 5 minutos. 5 minutos, cara. Vamos mandar então um abraço para o Inácio Figueiredo. Um
Um abraço, que beleza, cara. Ai, que animal. Zagueiro João Carlos está por aqui, um abraço para ele. O Ilhas Filheiro falando de, pô, Polônia 7, Gibraltar 0. É. Ah, essa foi... Primeira partida de Gibraltar na história. Olha, olha a boca suja. O Colucci que perguntou. O Spina está por aqui, um abraço para o Ricardo Spina. Quem mais está por aqui? O Spina esteve conosco sexta-feira em Barueri. Barueri e Goianese. E o Estevão. Estevão, um dos melhores, né? Pós-jogos dos tivemos lá. Sim, pós-jogo genial no Jardim Belval. Grande possibilidade de não ter jogo, mas teve. Né? Tomamos um susto na entrada. O sub-20 já estava posto para entrar em campo. Se o time não aparecesse, ia jogar o sub-20. Né? Imagina o sub-20 aquecendo. Oh, eu vou jogar. Desculpa. É complicado, cara. Ah, o Assisense entrou com o sub-18? 18. Jogou com a Nacional sub-18. Não pode acontecer isso no futebol brasileiro, muito menos no futebol paulista, né? Um time que nem o Barueri, que tem história, que tem know-how, né? Nesse ponto de o jogador fazer o boletim de ocorrência por falta de pagamento. É um absurdo, né? Edu, já que você está tocando nesse assunto, você que já deve ter rodado o interior afora aí, como é que você, como profissional, e seus colegas profissionais técnicos, auxiliares técnicos, na hora de assumir um time desse, como é que fica a cabeça de vocês? Porque você deve ser pai de família, tem que suas contas a pagar. Como é que fica a sua cabeça, pô? Recebo hoje, amanhã não recebo. Como é que fica isso? Eu emendo na pergunta dele. Já aconteceu com você de você ficar sem receber? Já aconteceu comigo várias vezes, sabe? De ficar sem receber, até num passado recente. Demoraram para me pagar, e pagaram quando pagaram, não pagaram certo. E outros clubes que a gente já teve que trabalhamos, não recebemos, a gente não pode enumerar, porque de repente fica até falta de ética da nossa parte. Mas esse é um problema do futebol brasileiro que nós temos que resolver. Eu acho que temos que ter um entendimento, os treinadores, os dirigentes, os profissionais da imprensa, todo mundo chamar num simpósio, porque é uma coisa que realmente está chegando num ponto de acontecer o que aconteceu com o Barueri. E os torcedores, os dirigentes, não pode esquecer que nós, da maioria dos atletas, dos jogadores, treinadores, dos que trabalham no Brasil, 1% que realmente ganha um salário razoável para poder você ficar tranquilo, você ter uma família. E 99% não ganha nada. Jogador de futebol também paga conta. Ganha salário mínimo, então é difícil. Né? Por isso que eu acho que tem que ter um entendimento, todo mundo parar, pensar. Já que agora falaram que vamos reorganizar o futebol brasileiro e paulista, aproveitar também. Porque realmente esse problema está gravando seriamente todos nós profissionais que temos família. E quem não tem também, sabe? Que é um grande problema que tem o governo, acho que até o governo federal tem que tocar o dedo mais sério, mais, sabe, por esse problema, que é um problema sério. Agora, você acha que o caminho, a greve é muito drástico? Por exemplo, o Barueri fez greve lá contra o Operário. Você acha que é muito drástico ou é o caminho mesmo, os times... Se você fosse o treinador, você apoiaria uma greve dos... Ah, eu acho que tem que repensar. Eu acho que uma greve... Principalmente em âmbito do futebol, a torcida vai no estádio. Eu sei que a torcida não quer saber, mas é um problema que está muito grave. Porque, veja só, nós todos profissionais dependemos do nosso salário para poder sustentar a família. E, como eu acabei de falar, 1% ganha muito bem, 99% não ganha nada. É muito difícil. Então, eu acho que nesse momento, eu acho que não... Essa greve, para mim, não vejo com bons olhos greve. Eu acho que tem que ter um entendimento. Tudo se resolve na conversa, né? Exatamente. E bom, é uma coisa que hoje em dia já não assola mais, tipo, clube pequeno, como o Barueri. Já chegou no Botafogo, entraram com faixa no Maracanã, ó, estamos jogando aqui por vocês. Porque se fosse pelo presidente aí, que está três meses atrasado, a gente não ia te pagar nada. O futebol falido. Isso aí abrange. Do mais rico ao menor clube. O Guarani também. Um momento bombom pro Botafogo, né? Que, pô... No último minuto lá em Fortaleza, com o salário nos atrasado. Nos dois últimos minutos, né? Fez os dois gols. Correr do jeito que correu com o salário atrasado? Isso não tudo é bem que é uma amarelada ridícula. É, mas o que o Botafogo tá fazendo é histórico. Mas foi heróico. Momento remédio pro Ceará. Exatamente. Momento remédio pro Ceará. Mas o Botafogo merece. O Botafogo também. Até porque no minuto anterior, o Ceará perdeu um gol feito com o Magno Alves. Foi. Ao invés de segurar a bola, tocar, não. Foi pra cima. Perdeu o gol. Agora, já era. Não, eu não queria cortar, mas hoje vale até comentar. A gente fala já algumas semanas aqui, e fala desde sempre, de um dos maiores problemas. A gente desce o cacete no... Grande parte da mídia, né? Grande parte do jornalismo esportivo. E hoje eu e o Estevam, a gente foi lá na Gazeta Press para conversar com o Luiz, que é o editor lá.
faço imagens para a Gazeta, em breve acho que o Estevão vai fazer também. Bom, legal. E a visão dele é a mesma visão que a gente tem. E ele é um cara que trabalha... numa empresa grande. Numa empresa. Ele tem contato com jornalistas esportivos o dia inteiro, direto, de outros lugares. Né? A visão que ele tem disso, uma coisa que a gente, eu conversei algumas vezes com o Emerson, e o Emerson acha que não. Que muito dos problemas que tem hoje em dia desses times menores é por conta da própria mídia que não dá espaço nenhum. Que não joga o holofote um pouquinho nisso daí, para poder dar uma valorização de alguma forma para aqueles times menores. E o Luiz, ele tem essa visão e é sensacional. A gente ficou um bom tempo conversando com ele e ele sabe disso. E ele fala que em reuniões com jornalistas renomados, ele fala isso. Mas não é incrível como está o negócio forte hoje em dia de não estar nem aí, cara. Não tem como acreditar a presença de surgimento de torcedores do Chelsea, do Real Madrid, do Barcelona. Do aqui, nada, o senão acaso. A mídia. Né? É a mídia que fala que é mais legal torcer para o time da Espanha do que torcer para o time da sua cidade. Não é à toa que o cara está falando de Torpedo e... o Lalu lá do campeonato russo, esse cara não tá falando isso à toa. Ele não achou na internet. Ele falou porque alguém tá passando. Isso. E é legal, a gente já falou várias vezes, fala toda semana. Legal, você tem que ter um espaço para... o jornalismo é isso, tem um espaço para divulgar o que acontece lá fora. Mas não em detrimento do que acontece aqui. É, exatamente, a questão não é... Só passa não é que houve, de fora não e é o daqui houve, não passa. Não é que assim, houve um aumento da cobertura esportiva a ponto de, não, agora a gente consegue falar da Turquia. Não, anulou. A gente deixa de falar do Brasil para falar aquela fora. Coisa. A gente não quer que você faça um Globo Esporte inteiro falando da Série D. Claro. Mas, meu... Mas tem um espaço para todo cinco mundo. Minutos. Ah, pô, o Barueri tem isso. O problema é que você... Sem piada. Sério, aí que tá. O problema é você ter programa de esporte hoje... Sem avacalhar. Você ter programa de esporte hoje... Gols do Fantástico, passava todos os gols. Hoje você pega o jogo, foi 3-1, passa o primeiro... Um gol. Um e meio. Outro gol. É. 5-2, passam dois gols. Né? Cara, como é que você vai mostrar? E você tem programa de esporte que você vê o cara no shopping... Vamos ver aí onde ele compra a calça jeans, onde ele compra a camisa. Um exemplo sensacional que o Luiz deu lá da Gazeta, o Milton deve lembrar. Você lembra da Forja de Campeões de boxe? Lógico que eu lembro. E você lembra por que ela foi conhecida em todos os lugares? Por que ela gerou? Porque era um torneiozinho que tinha de boxe. A Gazeta Esportiva foi uma vez, foi duas, foi três. Começou a juntar o pessoal em torno. Pô, tá saindo no jornal? Aí o pessoal lia o jornal em casa. Nossa, que legal, tá tendo isso de final de semana, uma, duas semanas. Começa, pô, fazer o seguinte, você tá saindo lá, eu vou dar um troféu. Eu vou bancar o troféu, vou bancar uma medalha. E foi crescendo, pô, a Forja de Campeões do boxe era sensacional, nossa, cara, a cobertura que tinha. E por quê? Por causa da mídia. A mídia gerou aquilo, cara. E é uma coisa sensacional, eu manjava essa história, é legal ver o cara de lá comentando. E, cara, no futebol não existe isso. É cada vez pior, é cada vez menos notícia, mas não é, não menos é, espaço. Não é querendo puxar sardinha para o nosso lado, dos Jogos Perdidos e FIA TV, mas muito disso do futuro, para esses times crescerem, passa pela gente, eu acho. Ah. Um dos negócios que a gente vai receber, já antecipando, semana que vem a gente vai receber o Bonassoli aqui, que criou a FIA e tal, lá 10 anos atrás. Pelo menos eu vou perguntar para ele também, um dos maiores orgulhos que eu tenho, já cansado de falar para vocês... Pô, meu blog existe por causa dos Jogos Perdidos. Tenho certeza, cara. E pô, o que tem de menino, cara, 18, 20 anos criando blog. Pô, Super Gol lá do Rio de Janeiro surgiu dentro da FIA. O próprio Cláudio Burger surgiu por causa dos Jogos Perdidos. Surgiu como tribuna da bola por causa dos Jogos Perdidos. O futebol SC lá de Santa Catarina surgiu dentro da FIA, cara. O Toda Cancha, exatamente, cara. Surgiu dentro isso, da FIA. Isso aí é uma coisa que me dá orgulho. Não, isso me dá um orgulho. E o futuro tá aí, legal. Eu acho, cara. E vocês lembram que tinha na TV Record, era o Desafio ao Galo? O Desafio ao Galo, você... Todo domingo o pessoal teve uma pesquisa há um pouco tempo atrás, tá? O Desafio ao Galo
tinha mais gente na televisão de domingo assistindo do que um jogo, às vezes, da Série A. Sem dúvida. Da Série B. Porque juntava os bairros, as pessoas, os amigos, os parentes, todo os irmãos. Aí era isso mesmo. Aí começaram a levar os times dos bairros. Era é isso mesmo. Era o quê? Era o bairro se mobilizava em torno do time e todo mundo ficava assistindo, que criou praticamente um campeonato em São Paulo. Porque era o cara do bairro e ia aparecer jogando na bola televisão. Na televisão. Você aquilo entendeu? Era o máximo. Então, não tinha esse bola. Sem dúvida, né? Sem dúvida. Hoje você vê uma Série A2, uma Série A3, é, tem nem... grandes jogadores. Não tem transmissão. Uma emissora de grande, jamais... Tem transmissão não, jogada ali na RedeTV. Não vai, entendeu? Mesmo assim, é bem, difícil, bem fraquinho. Né? Mas é um orgulho, isso tem muitas pessoas que já chegaram. Porque quando a gente começou com Jogos Perdidos, a gente já via jogo há muito tempo. Não existia blog... Falando de futebol menor, não existia. Não existia, não existia nada. Acho que é por isso que a gente, desde o começo, a gente com 3 meses de blog, a gente foi matéria na Placar, cara. 3 meses que a gente tava fazendo, era um blog. Pelo ineditismo. E era um blog de consumo interno nosso, né? Só a gente que consumia, em 3 meses a gente tava na Placar aparecendo. Em 7 meses a gente tava com matéria na Globo. Não existia. E é muito legal você ver, pô, o próprio Claudino, cara. O jogo limpo, fala, é verdade. Pô, o Claudinho, ele fala que fez jornalismo por causa de Jogos Perdidos. Porra, isso, pra mim, sem falsa modéstia, eu acho genial ter feito tantas pra pessoas mim, o futuro gostarem, tá aí, cara. Por isso que é uma cobertura de guerrilha. Exatamente, cara. Eu diria. Eu faço questão de colocar no blog da FIA TV o link de todos, cara. Ah, com certeza. E digo mais, eu acho que os blogs tinham que se unir mais, cara. Sem dúvida. Um divulgar a notícia do outro. Eu acho um puto orgulho isso aí. Postar texto do outro... Pra crescer mesmo. Porque vira e mexe pipoca blog de algum lugar. Tem um cara, acho que é Matheus, lá de Santa Catarina. O do Esqueci, Desprovidos da Fama. Desprovidos, né? Da Fama. Pô, você vê, e ele já comentou. O pô, é baseado nos Jogos Perdidos, é muito legal. Mesma coisa. Show de camisas, não. Do As Mil Camisas. Eu acho o Matheus Alves Mota, que veio aqui no futebol anterior. Por causa dos Jogos Perdidos, eu acho genial. Já tá plantando uma sementinha e tá frutificando. Isso é por aí que passa, o futuro tá aí, cara. E é o nosso registro, porque era um jogo, você imaginar, Portuguesa B, Águas de Lindóia, tudo bem, antes do blog, mas eu tenho foto desse jogo, é uma coisa que ia ser uma linha num livro, e a gente não, eu acho que é um, o Luiz usou uma palavra boa hoje lá, é um trabalho social que a gente faz. Eu não tenho dúvidas, eu acho que hoje o Brasil está longe de ser o país do futebol, um pouco por culpa da forma como a mídia explora, né? Mas a gente já tem uma Série B forte hoje, caminha para ter uma Série B mais explicada. E era algo impensável, né? Há 15 anos atrás, uma Série B decente, né? Se você vai Portuguesa quando quase caiu em 2006, o cara fala, não, se cair vai fechar, porque não tem pasta, não tem lugar para fazer. Sem agora, dúvida. Precisava... Série B mesmo, quando o Portuguesa e o Botafogo caíram, sem dúvida. Na televisão, série C, exatamente. E eu digo mais, a Série B só é essa, porque a Série B hoje... Pô, os palmeirenses não vão gostar, o Cosmic é Palmeiras. Mas graças ao sem Palmeiras, e ao Botafogo. Série B é o que é a Série B hoje. E o Botafogo, que eles caíram. E o Botafogo. E o Corinthians caiu também. Exatamente. O Corinthians caiu. As cotas de televisão aumentaram. O Atlético Mineiro. É isso mesmo. Bom, só mandar um abraço para os amigos que têm comentários, porque o papo rendeu aqui. Só antes uma pergunta, o Gabriel Vargas, eu sei a resposta. Os Jogos Perdidos já cobriram algum jogo em Santa Catarina? Já. O Orlando, já vi o jogo lá. Eu vi 4 jogos, tem no arquivo lá. Você entra no jogosperdidos.com, no canto direito da tela, vai lá embaixo, tem o Wink, times, né? Tem os times e tem um campeonato também. Eu vi Carlos Renault e Juventus, de Jaraguá do Sul. Eu vi Marcílio Dias e São Bento, de São Bento do Sul. Eu vi Camboriuense e Operários Mafrenses. Nossa! Operários Mafrenses, isso é genial. Que eu vi mais falando, um também. Da terceira hora. Eu vi mais um também que eu não lembro. O Guarani de Palhoça, né? Isso, Tiradentes e Tijucas e Guarani de Palhoça. Tá aí, ó, jogosperdidos.com. Jogosperdidos.com, é só dar uma olhadinha lá. O Guarani de Palhaço, como diria o outro, né? Futebol 88, você viu em Santa Catarina, né? Ah, genial. Vi futebol 88 em Tijuca, tá ligado? Isso, Santa Catarina é terra de. Vimos o futebol 88, pra quem é das antigas da FIA, que é novo na FIA e não conhece, futebol 88. Que são 88 jogadores ao mesmo tempo. Sensacional. No mesmo campo. 8 jogos ao mesmo tempo. Coisa que só esse programa. Fazemos isso basicamente na escola, lembra? No futebol argentino, na era do 4 goleiros de cada lado. Vendeiro é a terra do Perdigão. Isso. Não teve um jogo assim nos anos 80? Entrevistamos 2 jogadores campeões de 66 pelo Perdigão. Não teve um jogo assim nos anos 80 com vários times?
participando? Milton, não Boa lembro. Boa pergunta, não lembro. Não lembro. Tinha um torneio início, né? Sim. Um torneio início. Que era genial. Eram jogos com 20 minutos. Quem tinha o mais escanteio, desempate tipo, escanteio. Zero, desempatava, entendeu? Exatamente. Então era um torneio início. Era muito legal. Era muito importante, muito legal. E hoje também não tem. Tinha torneio de aspirantes. Aspirantes, não tem mais também. Eram as preliminares. É verdade. Edu, esse negócio faz muita falta. Mais uma pergunta pra você. Curiosidade futebolística. Como é que era cortou o Sérgio. Como é que era conviver com o Sérgio Chulapa? Pô, conviver com o Sérgio Chulapa... É, pra quem não sabe, o Edu fez dupla de ataque com o Sérgio Chulapa no Santos. Né? Eu tive a felicidade de jogar com o Sérgio no Santos, tá? E o Sérgio é... Se você for analisar, o Sérgio é uma moça. É um irmão, é uma pessoa que, inofensiva, fora de campo, no tempo, dentro de campo ele mudava, realmente ele se transformava. Mas é um cara maravilhoso, sensacional. O dia que ele deu um pontapé no Bandeira em Ribeirão Preto. Você tem uma base, o Serginho e o Mauro eram dois irmãos. O Mauro jogava no Corinthians. O Mauro, isso mesmo. O Serginho no Santos, eles brigaram. Você estava nesse jogo aí? Eu estava na arquibancada. Olha, Morumbi, 83. Eles brigaram durante o jogo à tarde. Foi. Aí à noite estava todo mundo no camisa verde e branco, sambando o jogo. Esse é o jogo que o Serginho entra de cartola? De cartola. Fraco e cartola. E fecha o pau depois do jogo. Uma briga. Sensacional, cara. A gente trouxe o Vladimir Miranda, eu acho, que é o autor da biografia do Serginho. Que tem histórias. A história dele com o Leão, que o Leão, como eu posso dizer, provoca ele de uma maneira. Como eu posso dizer? Ele dá só um chutinho na cara do Leão, assim. Estava sangrando por uma região. Vocês me entenderam aí, cara. Né? Onde o sol não bate, vamos dizer assim. Sérgio Bernardino do Reis. Exatamente. Serginho. E nessa época o Santos não ganhava do Corinthians, né? Não ganhava. Ele foi quebrar o tabu, acho que num 2-0, se eu não me engano. Ele quebrou o tabu e depois no Campeonato Paulista, em cima do Juninho Fonseca, o Humberto Isso foi no mesmo. Fundo, cruzou. Isso mesmo. Certo? Ele entrou de canela e fez o gol em cima do Vladimir. É verdade. Foi que o Santos ganhou de 1-0 do Morumbi e foi campeão. Isso mesmo. Bom, só mandar um abraço para... Está entrando muita gente aqui. Meu pai xingou muito o Serginho por causa desse jogo. Meu pai era corintiano roxo. É o clubismo, é o clubismo. É. Chamar o Aribazão aqui, que é um grande... grande história. Felipe Alves Soares está por aqui. O Pucci está por aqui. Já disse o nome do Pucci, não lembro. Aliás, o Pucci comentou aqui, pô, o Edu treinou o sub-20 do Juventus. Sim. Aí eu não vou comentar o também, resto que está coletado aqui, que o Pucci deu, falando que o time que ele pegou era muito ruim, cara. Realmente, era tive essa oportunidade. Realmente, tive essa oportunidade de tentar mudar o quadro, mas infelizmente... Sem clubismo. Mas estamos um trabalho bom, mas o time realmente não... Não ajudava. Não ajudava. O Fonteado esteve comigo na Javarinha. Pouco tempo, né? Juventus, perdeu em casa o Juventus, né? Perdeu de 1-0, São José. Lamentável. Tem um comentário do Senna aqui, mas eu não vou ler porque é muito comprido. Eu nem li o que é. Tá no perfil do Jogos Perdidos. Ezequias Pierre, um abraço para ele. Homero Queiroz. Ele mandou uma redação, o Senna. Diretamente lá de Pelotas. Chamar o Orlando para ler a pergunta do Senna. Um abraço para ele. O Xerec que vai mandar um abraço pro Senna. No é verdade. Semana que vem tem que juntar os dois aqui, hein? O Vitor de Andrade. E o Renato. Olha lá, ó. Leonardo Foco. Fecha na Prochaska. Vitor de Andrade também por aqui, um abraço para ele. Lucas Sartorelli por aqui também, um abraço para o Lucas. Né? Aos poucos vamos pegando os comentários de todos aqui. Renato fez um comentário. O Renato está por aqui também. Um comentário bom. O zagueiro João Carlos disse que é a favor do jogador fazer greve do primeiro dia de atraso. Eu também sou, vou ser bem sincero. Cá estou, diz o Matheus Alves Mota, um abraço para ele. O Ezequias Pierre, lembrando que o Ibis e o Centro Lio Meuerense foram eliminados da Série B de Pernambuco. Verdade. Que pena, cara. Que mais temos aqui? O zagueiro João Carlos falando. Até pior do que a falta de divulgação dos times é quando esses times são citados com zombaria e ridicularização. É sempre assim. Exatamente. Precisou acontecer aquilo lá em Barueri para algum órgão. É o que a gente falou aqui, mas lembrou como caso curioso. Exatamente, né? Porque é um absurdo. Nossa, olha, eles estão fazendo greve. Por que eles estão fazendo greve? Tá louco. Sabe? Só citou a greve. Só. Também não citou os motivos que levaram à greve e o porquê. Não, a gente, 45 segundos foi citado no Globo Esporte. Então, a Série D que é o reflexo do Brasil mesmo, né? Que é onde os estados que não têm espaço na A, B e na C conseguem entrar. Quer dizer, é o verdadeiro campeonato nacional. Né? Exatamente. Né? Quer dizer, não deveria ser motivo de chacota, deveria ser reconhecida a honra que é, né?
a glória que é desses clubes disputarem o Campeonato Brasileiro, né? Porque passa pelo funil do estadual, chega no brasileiro, quer dizer, não deveria ser motivo. Ah, tem vários campeões clube estaduais. Pequeno que disputa a quarta divisão do Brasil. Não, é um clube que disputa a quarta divisão do Campeonato Brasileiro, do país do futebol. Se realmente fosse o país não fosse o país da badminton, né? É, da pelota basca. É. Né? E triste o Itaporã, né, que desistiu do campeonato, né? Aliás, brigando pela classificação. Estávamos comentando isso ontem, né? O Itaporã desistir prejudicou um monte de gente para a segunda fase. Tinha chance de classificar, né? Né? Porque... Se ele ganha ontem do Vila Nova, que o Vila Nova é o último colocado da chave, ele estaria praticamente à frente do Estrela do Norte. Exatamente. Um parênteses para Renato, vão tomar um cartão azul. Renato Rocha, Vitor Andrade e Rodrigo Colucci estão armando o bagunça. Estão zoando o Senna no perfil de Jogos Perdidos. Isso é feio. Eu não consigo ler. É muito feio. Isso é feio. Isso é feio. É muito feio. Eles mandaram uma homenagem bonita pro Senna. O Luiz Henrique, show de camisas, um abraço para ele, falando que o Thiago Leifert merece usar o shampoo do barco. Com um quarto de... Sacanagem, cara. Os caras não perdoam, né? Zagueiro João Carlos, FATV, Jogos Perdidos são paladinos. Heróis do verdadeiro futebol. Bonito, hein, cara? Bonito, cara. Aliás, a gente foi reconhecido pelo goleiro do Goianésia na sexta-feira, o Leandro. Isso vale um parênteses. Eu e Estevão conversando atrás do gol. A gente contou o público sexta-feira em Barueri, tinha 18 pessoas na arquibancada. 18 pessoas. É um crime, né? Não tinha som, cara. Borderou deu o quê? 500 pessoas? 141. Aí a gente atrás do gol, que o Barueri estava atacando no segundo tempo. E eu e ele conversando sobre tudo, menos o jogo e menos o futebol. Vem o goleiro, a bola no ataque lá do Goianésia. Oh, manda um abraço lá pro seu Orlando. A gente olhou assim e falou, nossa, manda um abraço lá pro seu Orlando. Pô, gente boa, gente fina. Aí a gente foi conversar com ele. Ele jogou pelo interior. Jogou no Guaçuano, jogou aqui no Atibaia. A gente, pô, vai ter a matéria lá. Pô, acesso sempre o site, eu vou ver a matéria. Você falou, olha... Legal, né, cara? Grande abraço pro Leandro. Leandro. É, goleiro do Goianésia. Grande abraço. Parabéns pela vitória de sexta-feira. Legal. Depois eu fui ver foto e eu vi jogo dele aqui também. É muito legal. Não me Mas é uma coisa que você não espera. Você tá vendo um jogo desse. Manda um abraço lá pro seu Orlando. É uma coisa meio surreal. Ó, o Homero Quiroga diz, ó, excelente ideia essa dos blogs se unirem. Levei 15 dias para conseguir o escudo do Betinense, que estreou na terceira hora mineira. Vamos falar hoje. Futebol Clube Betinense. Né? Aliás, quanto a essa ideia dos blocos se unirem, eu também sou 100% a favor. Por mim, tinha um site só para postar atualização dos blogs que eu chamo da mídia alternativa. Isso, né? É legal. Que fala de futebol alternativo. Eu tento fazer isso no FATV, mas... Nós seríamos se a gente vivesse, se hoje estivéssemos em 1981, seriam fanzines. Exatamente. Jogos Perdidos seria um fanzine. Porque, por exemplo, a gente tinha aqui o Beer Lovers do nosso amigo César Freitas, que falava de cerveja artesanal. E todos os blogs de cerveja artesanal tinham um blog só para postar que legal. Notícias. Isso é legal, é uma ideia boa. Eu sou 100% a favor. Junto na FA tem um monte. É uma ideia boa. Eu sou 100% a favor. E o Ezequias Pierre diz o seguinte... O Palmeiras ajudou, que eu comentei do Palmeiras ajudar a Série B, e ele diz, o Santa Cruz ajudou a Série D nos seus 3 primeiros anos. Deu enorme contribuição para que a competição pudesse se consolidar, mesmo tendo sido eliminado cedo. Sim. O que é verdade. Cara. Sim. Sem dúvida. Você pega aqueles públicos que tinha na roda de 50 mil pessoas, 40 mil pessoas, nossa, por que? Ah, tá na Série D. Não, Série D. Aí você falava 30 segundos, mas pelo menos se falava. Né? Como é o Remo hoje, né? Verdade, o Cosme tá quietinho, a gente podou você alguma hora, você falou um palavrão, você quer falar alguma coisa? Não. Cosme tá em silêncio, a gente cortou. Pô, é que ele tá no Badu ali no canto, cara. Ah, ele tá no celular ali no Pop. Não, minha cota. Olha lá, de, fala Cosme, o pessoal tá pedindo. É que o Pet Shop tá... Não, minha cota de site de relacionamento por essa semana já. Aliás, falar em Cosme... Olha isso, por favor. Olha isso, isso é fruto de... Senhores, olha, eu fui acuado nesse caminho. Vamos falar real. Olha era? Aqui, ó, pessoal. Essa camisa não foi um presente. Essa camisa, na verdade, era para outra finalidade. Tem mais uma, né? É, que patrocinado também pelo Botox. Botox. Na verdade, hoje eu estou aí, cercado de camisas. Pô, mostra aí já, Cosme. Depois, o pessoal perguntou a lista dos jogadores que o Edu revelou. Eu tenho ela aqui, a gente vai comentar. Aquelas antigas do Shopping Tour. Tira a camisa. Qual que é essa aí? Dorinho. Barbarese. O que eu mostro, Cosme?
camisa do Barbarense. Vozeirão, hein? Ó, o Cosme com vozeirão. E esse casaco aí vai sortear também? Não. Cara, o James tá meio baico com essa... Olha lá, tira a camisa, Cosme. Cosme. O que é isso? É pra TV mais 18, né? É o momento Elias do James. Vazou foto do Cosme também no, tem qualquer outra nas celebridades tinha? Lá. Qualquer outra aí que você tinha, Cosme? Não, do Cabo Friense. Cabo Friense? Ah, ele tá vestido. 90 dias pra pagar o Leandro. O agasalho, né? Legal. É um gênio, mano. Pô, vamos passar. Leandro, muito obrigado. Eu tô tentando fazer uma conexão entre o Leandro e aqui o programa aqui pra ele, a gente ter sorteios de camisa. Opa, do Leandro. Opa, um abraço pro Leandro aí. Leandro. Estamos abertos ao patrocínio. Ó, o pessoal perguntou a lista de jogadores que o Edu revelou, que ele treinou Portuguesa B, B não, né? Sub-20, Corinthians Sub-20. Deu B também, Guarani. Né? Guarani. Guarani. Ó, me corri se eu estiver errado, hein? Então, vou falar os principais. São Ricardo Oliveira. Também, certo? Gente, na Portuguesa. Diogo, que hoje está no Palmeiras. Também, certo? Trabalhou com a gente. É, grande. O Schreck também é muito fã do Diogo. A Carol também é grande fã do Diogo. Joãozinho. Também, Joãozinho, muito amigo da Carol. Joãozinho. João na Bulgária, Joãozinho. Pô, Joãozinho é... Era titular hoje. Hoje era titular, com o pé nas costas, cara. Tem foto do Diogo jogando sub-20 em 2006. O Guilherme foi campeão em 2010. Guilherme, Ronaldo. Ronaldo. Jaime, o Tom, goleiro. O Tom, goleiro. O Diego Augusto. Aliás, a gente estava na final. O primeiro jogo no... 1-0. 1-0. Tem matéria no Jogos Perdidos nesse jogo. Gol do Jaime. Isso mesmo. E depois foi 2-1. Em Araras. Gol do Bruno. No sábado à noite. Gol do Bruno de bicicleta e depois o gol do Ronaldo. Primeiro jogo a gente cobriu. Foi o segundo título da Portuguesa no sub-20. O Piraju, né? Piraju também, Piraju Henrique. O Piraju estava no time que foi da Copinha. Tava o campeão também, o Rafael Silva, que hoje está no Vasco. O campeão da Copinha em 2002? Não. Da Copinha, não. Da Copa São Copinha Paulo? Copinha 2003. São Paulo agora, tô falando. Ah, tá. É porque, não sei se o Xerec lembra do programa que eu dei o chapéu para ele, a gente falou de Portuguesa 2, Palmeiras 4. Lembra em São Carlos? O treinador era o... Eu também, Edu. Fazia uma injustiça. Foi uma injustiça com a Portuguesa. O time da Portuguesa era muito bom. Eles eram dois, o Palmeiras fez 2-0. Nós diminuímos. 2-1. Palmeiras fez 3-1. Aí fizemos 3-2. E em cima para empatar, o Palmeiras numa bola fez 4-3 e acabou o jogo. E o time de 2010 era um time massa, hein? Era um time com muita qualidade. Time muito bom. Que se tivesse tido um pouco de paciência com aqueles jogadores, a Portuguesa podia ter pego com aquele certeza. Time. Então, colocasse no profissional todinho. Muito bom. Que eu acho que hoje teria mais jogadores revelados. Ganhou os dois jogos. E a Portuguesa tem esse problema, ela não aproveita os jogadores da base. A Portuguesa é um time maravilhoso, né? A Portuguesa, quem conviveu de perto esse tempo todo que eu tive lá no Canindé, o que acontece, a Portuguesa são... brigas, né? Brigas de diretoria atrapalham diretamente ao futebol. É o mesmo problema ao que tem o Palmeiras, tem várias facções. Porque a Portuguesa sempre foi um celeiro de grandes jogadores, de revelar grandes jogadores. Se vocês fizeram uma análise, a Portuguesa revela o tanto quanto o Corinthians e o São Paulo. Sim. A Portuguesa revelou mais que o Palmeiras nos últimos anos. A gente anos já falou 50, sobre isso. Né? Nos anos 50, a Portuguesa colocou 9 jogadores na seleção. Na seleção brasileira. Exatamente. Mas, Edu, colocando uma pergunta... Você deixou de ser jogador e logo passou a ser treinador. Como é que é essa passagem de mentalidade do jogador pro treinador? E quando você tá nessa passagem, o cara que foi teu companheiro, tá vendo você dirigir ele, como é que é essa relação que você tem com ele? Primeiro quando você deixa de ser jogador, você morre, parece, né? Você adquire uma outra vida, você né? Faz aquilo a vida inteira. É uma outra vida. Você morre e começa uma nova vida. Porque quando você é jogador, você tá... É concentração, é viagem... As pessoas, todo mundo conversando com você, entrevista. Então, você está num outro mundo. E quando você passa a não ser mais jogador, o que, que eu fiz? Fui primeiro estudar, fazer uma faculdade, me adaptar, fazer... Porque para você lidar com atleta, você tem que ter psicologia. Porque as pessoas pensam que é muito fácil. O grande jogador vai ser um grande treinador. Não. Errado. Não. Errado. O primeiro que o treinador tem que ser... A primeira qualidade de um treinador, acho que tem que ser, sabe o quê? Ele tem que ser líder, O atleta tem que acreditar no que ele está falando e saber o que ele está falando. E ele fazer para o atleta ver que ele sabe fazer. Entendeu? Então, hoje as pessoas falam, pô, todo mundo, ex-atleta é treinador. Não, é muito difícil. E aí você tem que ter toda uma psicologia, principalmente para lidar com categoria de base.
É que hoje os treinadores não têm essa paciência, porque hoje... Tem que ser meio paizão na categoria. Hoje você, porque hoje você não tem um jogador pronto, você tem que fazer o jogador como? Lapidar. Os campos de futebol acabaram. Hoje tem escolinhas de futebol, tem societies. Antigamente, em cada bairro tinha 2, 3 campos de futebol, de terra, onde você achava jogadores. Hoje você tem que fazer um jogador. Então você tem que ter paciência, você tem que trabalhar o fundamento do atleta. Ele tem que ter um perfil de chegar na categoria sub-15, sub-17 e sub-20. Antigamente não. Antigamente você pegava um jogador de 20 anos, o cara estava pronto, o cara nunca fez categoria de base. Mas era nato do jogador, era jogador varziano. Aquele jogador varziano que era nato dele. Hoje não. Hoje já profissionalizou. Um jogador de 15 anos já tem empresário. Então, essa é uma coisa. Você tá entendendo? Já tem carro importado. Sub-15. Exatamente. Sub-17, uma marra. Nem, assim, nem, de forma curiosa, nem vingou. O moleque não vingou para algumas pessoas. Ó, e ele já. Luz do cabelo, já chega com marra. Exatamente. A gente vê português e Corinthians ano passado. É. O Fernando vai lembrar. O zagueiro do Corinthians chegou na portuguesa. Meu, você joga na portuguesa. É. É, meu. Sub-17, se bobear, nem vai vingar. Exatamente. O professor vai saber onde o cara tá hoje. Você joga na portuguesa, como se o cara, meu, tipo, eu sou muito bom, porque joga no Corinthians, né? Esse merece acabar a carreira no... Tipo, é um negócio muito... Deixa eu ficar quieto, né? Você acabou de falar, acontece muito por quê? Por causa do empresário que tá por trás do atleta. Tá fazendo a cabeça dele. Tá fazendo a cabeça dele, do atleta. Então, às vezes, o próprio atleta, ele se manifesta de maneira errada com o treinador, tá entendendo? Por quê? Porque o empresário tá fazendo, quer tirar ele de um clube para levar para outro clube melhor. Sem dúvida. Olhando o quê? O lado financeiro, e esquece o lado do clube. Entendeu? E lidar com os pais de jogador nessa faixa de 13, 14 anos, como é que é? Porque parece que o pai já leva, ele quer que coloque o filho de qualquer jeito. Esse é outro problema. Antigamente o clube deixava os pais antigamente frequentar centro de treinamento, hoje não. Hoje o jogador, ele se apresenta pra gente no clube, vai pro centro de treinamento e pai nenhum entra mais, certo? No jogo sim, você escuta o pai que tem um livre-arbítrio de falar, de o que ele quer. Mas o atleta tem que estar focado tecnicamente, o que nós combinamos na semana, o que ele apresentou, o que ele treinou, para poder chegar no sábado e executar o que foi combinado. Agora, sabe o que é legal falar também? Você jogou fora do país, né? Você jogou na Bolívia. Joguei. Tive o prazer de jogar no Destroyer, é um clube de primeira divisão de futebol boliviano, em Santa Cruz de la Sierra. Cada história... Mas, e jogar na altitude? Joguei em La Paz, joguei em Cochabamba. Realmente, tudo que falavam antigamente, a seleção vai jogar... começa a sangrar pelo nariz, pelo ouvido, e é uma grande verdade. Você fica, parece que você está com 400 quilos na... Não cheguei a mascar, mas experimentei. O Zete, quem era outro também? O Márcio Santos? Não. O Zete foi mais um. O Zete tomou chá de coca, né? Porque foram dois. Porque as pessoas que não conhecem acham que realmente fazem até brincadeira, mas é verdade. Lá os bolivianos, eles mastigam a folha da coca. E realmente não é chá, é uma coisa muito... Não tem nada a ver com droga, com realmente... Agora, do povo da origem do povo boliviano. Como que era a estrutura lá do futebol boliviano na época? Olha, por incrível que pareça, quando eu cheguei lá, eu tomei um susto. Porque o primeiro dia que eu fui treinar era um campo, e do lado do campo tinha galinha. Mas aí os caras falaram que não era o centro de treinamento. Era um futebol animal. E realmente depois os caras me levaram num centro de treinamento, me subiram, uma grata surpresa, que já tinha centro de treinamento, já um futebol já organizado, apesar de ser um futebol boliviano, organizado, com estádios cheios, um campeonato bem feito. Não é divulgado, mas o futebol... Você jogou Libertadores? Joguei só o regional. Só o boliviano, foi campeão? Não, o Destroyer ficou em quarto colocado. Quarto colocado. É. E você jogou no Chile também, né? Lá na Bolívia, para Libertadores, são só dois times. Só dois times. É o campeão e o vice. E no Chile também você jogou, né? No Chile eu fui para a Universidade também do Chile, com o Vasconcelos, que era o meio, que jogou muito tempo no Palmeiras e tal. Fiquei pouco tempo, mas fui mais para conhecer o país maravilhoso, realmente, é um futebol... País diferenciado. Ah, o povo chileno é politizado. É, diferenciado. Coisa, né? Eu aprendi muito. Só fechar a listinha. O Senna ganhou o troféu Pasquale da noite. Ele mandou Alguém Viram os Jogos. Uma pergunta pro pessoal aí. Alguém viram os jogos. O Senna tomou um cartão azul também. Tá, um abraço tá aí. Eu queria fazer uma pergunta para você. Parte técnica de futebol. Você não acha que os treinadores da base, de categorias de base, pecam?
nesse negócio de ensinar fundamento para os garotos, tática. Porque você vê o jogador hoje de 15, 17, 18 anos, ele não sabe cruzar uma bola, ele não sabe bater um escanteio, ele faz ligação direta. Quer dizer, ele já vai para o profissional cheio de defeitos. Você não acha que a função do treinador de base seria essa? E aproveitando, emendar, o Colucci perguntou, falou de base também, o que, que você acha da venda de vagas, de pai comprar a vaga do jogador no time também, para emendar. Então, a respeito do que você falou agora, realmente é verdade. O que, que acontece? Hoje, nos clubes grandes, treinador de base, o que, que acontece? Ele é obrigado a ter resultado, senão ele é demitido. E não é essa a ideia do futebol. Entendeu? A ideia de base é revelar o jogador. Revelar jogador, não ganhar campeonatos. Tá entendendo? E aí, o que acontece? O treinador da base já não ganha um salário como deveria ganhar. Então ele fica preocupado em ser campeão, porque se ele não for campeão, não fizer um bom trabalho, ele vai ser demitido. Porque o treinador de base, ele tem que lapidar, ele tem que revelar jogadores. Por exemplo, o treinador do sub-20, a hora que o treinador do profissional precisar de um atacante, se eu não tiver um atacante no sub-20, aí sim, você não está trabalhando direito, porque você tem que ter no mínimo 2, 3 atacantes para quando o treinador do profissional precisar, você servir. Agora, o que acontece? Eles estão pensando em título, em vez de pensar em lapidar, em revelar. Então, é um grande problema. E outra coisa, na categoria de base, eu não sou contra preparador físico ser treinador. Jamais, que eu sou também preparador físico. Jamais. Mas o que acontece? Grande parte dos treinadores da base não sabe chutar nem a bola. Claro que a gente que foi jogador leva uma vantagem, por quê? Porque nós sabemos o fundamento. Mas muitos treinadores não têm paciência. Falta um pouco de paciência, de trabalho para poder ensinar o atleta. Porque trabalhar na base é muito trabalho e pouco retorno para você, como no lado financeiro. Então tem certos profissionais que não gostam de trabalhar. E isso eu acho que, se ele não gosta de trabalhar, não tem que estar aí na base, né? E a respeito da sua pergunta que você me falou, a respeito de comprar, infelizmente existe. Infelizmente. Até não no deveria time desistir. Principal, não deveria desistir. Até no time profissional de um não, infelizmente, clube, a gente já sabe. No profissional, que da Zona Norte. Que tem Zona Norte. Não deveria de ter. 200 mil reais. Mas, infelizmente, isso atrapalha demais, né? Demais, demais. Outra infelizmente, que... você está, de repente, você é obrigado a pôr um jogador que não tem qualidade, porque é filho de árbitro. Então, é um complicador. E você não... é obrigado a pôr, porque se você não colocar, é demitido. É, você fica numa situação difícil como treinador, entendeu? Falou isso do negócio da base... Desde que a federação reorganizou as divisões de base com juniores, juvenil e infantil, que foi em 1980, o Corinthians ganhou uma vez o Campeonato Paulista. Em 97 ganhou porque o Guarani perdeu ponto, foi uma vez campeão. E ganhou 8 vezes a Copinha. O Corinthians é um time que não se preocupa com revelar jogador. Ele se preocupa, isso a gente conhece, pessoal, lá, se preocupa em fazer time para ganhar a Copinha. Inclusive tem a independente se vai jogar ou não, ele quer ser campeão do torneio, tanto que já é o maior vencedor. Até porque a Copinha passa na Globo, aquela coisa, 25 de janeiro, né? Fechada e tal, aquela coisa toda. Tem a lista de alguns jogadores que o Edu revelou no Corinthians aqui. Betão, Cozinei, o Newton, que hoje está no Cruzeiro, o Jô. Jogou Copa William, do Mundo. William, o Willian também estava na Copa do Mundo. Eduardo Ratinho. Por onde é o Eduardo Ratinho? Sabe? Então vai no Noroeste. Né? O Gi Paraná. O Abuda dessa época também, né? O Abuda já tinha saído quando chegou. Sim, o Abuda. Mas isso na época do Terrão. Marcelo, né? Godri. Marcelo Godri, não era na época do Terrão. Não tinha. O Terrão depois, tem mais. Não, agora eles, o que eles fizeram? Tudo botaram sintético. Grama sintética em tudo. Não tem mais Terrão. O Terrão mesmo, desde que tiraram o Terrão. Nunca mais. Vocês não estão tá revelando, cara. É uma pena, né? Porque estava revelando. O Shrek queria comentar alguma coisa? Foi. O último foi o William mesmo. Não, o que eu ia comentar é sobre, tá falando da base, se o time joga num esquema e a base no outro, se não atrapalha. Completamente. Eu estava hoje até comentando com um amigo meu hoje sobre isso. Sabe, eu tenho mania de entrar, de ver o treinamento do Barcelona, do Real Madrid, do Bayern, do Chelsea, clubes vencedores do Manchester. O que acontece? Desde o profissional até a categoria sub-11, sub-10, os times jogam com o mesmo esquema. Então o que acontece? O jogador de base, quando ele chega no profissional, fica fácil de jogar. Porque o entendimento tático já está no seu subconsciente. É a questão de você ter um trabalho integrado, né? Exatamente. Isso é dificilmente você tem uma equipe que consegue fazer isso, né? Mesmo time grande. Por exemplo, uma equipe que faz muito isso, que revela todo ano o jogador, é o Santos.
Sim. O Santos do time principal ao sub-11, sub-10, joga tudo. O trabalho do Santos com as categorias de base, tanto que ele destaca em todas as categorias, eu acho que é o sub-15, se eu não me engano, o time ele teve uma média na primeira fase de 7 gols por jogo. Nossa. Em 14 jogos, cara. 6 gols por jogo. O time sub-20 que eu conheço, o Pepinho, que é o treinador filho do seu Pepe, é o Pepinho, o treinador do sub-20. Foi o técnico da Copinha. Foi campeão agora na África do Sul, ganhou do Boca. Na final, foi campeão agora, faz 20 dias atrás. E o pessoal não se toca? Por que será que o Santos está revelando tanto cara nos últimos tempos? Você está entendendo? Por causa do trabalho integrado que estão fazendo, que eu acho que deveria ser espelho para vários times, mas... Bom, só então, o meu último comentário interrompeu, o papo está bom, mas temos notícias para dar, temos campeões pelo Brasil, né? Temos vídeo para passar, só o comentário do zagueiro João Carlos que eu acho legal. Ele disse que a base deveria servir para que os jogadores cometerem erro à vontade e o treinador poder corrigir. Para isso que serve a base. A base. Exatamente. Né? Ele tem razão. Diz ele que cobrar resultado de treinador na categoria de base é uma besteira. E eu concordo, é verdade. Bobagem, é verdade. Né? A base serve para isso. Serve para corrigir o cara que não sabe cruzar. Se eu pôr ele para cruzar lá 100 vezes, eu teria acertado. O atacante que não sabe chutar, fica aí chutando no gol até aprender. O São Paulo, ano passado, foi eliminado na Copa São Paulo na primeira fase. Juvenal Juvencio, mandou o cara embora. É. Que é o Baresi. É o Baresi feliz. Gelson Baresi. Gelson ou Sérgio? Sérgio Baresi. Sérgio Baresi. Sérgio Baresi. E o Sérgio Baresi, até inclusive agora, depois eles. O Sérgio Baresi foi pro Paulista de Jundiaí, isso. No Campeonato Paulista, retornou ao São Paulo e hoje ele está na China. Eles estão na. É China? É China. Está na China. Estão na China com a sua comissão técnica fazendo um trabalho muito bom na China. Bom, então eu vou pedir licença para o Edu, depois a gente continua com o papo aqui. Mas temos notícias para papinho dar. Papinho vai, papinho vem, exatamente. Como já diria Carlos Imperial. Carlos Imperial, aliás, votem Carlos Imperial para governo prefeito do Rio, certo? Vai dessa. De 85. Vai da zebra. As zebrinhas, vai da zebra. Ó, começando, vamos começar por Santa Catarina. Santa Catarina saiu campeão do primeiro. Notícias FATV, bonita, cara. Santa Catarina saiu campeão do primeiro turno e é o Inter de Lages, cara. Eu fiquei muito feliz. Ah, legal. Inter de Lages campeão do primeiro turno. Com o título do primeiro turno, o Inter de Lages se garante no quadrangular decisivo da segunda, né? O quadrangular é o campeão do primeiro turno, o campeão do segundo turno, mas os dois melhores na classificação geral. Correto. Entre os que não foram campeões, e temos aí o... E se o mesmo time ganhar os dois turnos? Aí eles vão expor a pergunta, cara. Não vai ter aquele esquema de jogar para perder na última rodada para poder jogar o quadrangular, não? São os três melhores, retirando o campeão que deveria subir direto, né? Pode acontecer isso na primeira divisão, se eu não me engano. O Avaí ganhou os dois turnos, aí na final teve que pegar o Figueirense foi campeão. Acho que o ano passado ou esse ano aconteceu isso. Foi esse ano. O pessoal do chat aí que souber, por favor, manda pra gente, acho que foi esse ano. Temos um vídeo aí, James Eduardo, por favor, Hans do Arnedal TV. Do gol, aliás, destaque pro estádio abarrotado de gente. Isso que é bom. Inter de Lages 1, Caçadorense 0, pela segunda hora de Santa Catarina, jogo que deu o título ao Inter de Lages. Tem som. Põe na tela, James, por favor. E o Internacional conquistou em cima da Caçadorense o título de campeão do primeiro turno, da segunda do Catarinense, num jogo que deixou muito torcedor nervoso. Emerson Dantas saiu do banco no segundo tempo para fazer parte da história colorada. Foi num chute dele que saiu o gol da vitória, quando o jogo estava nos acréscimos. Foi um lance muito rápido, né? Uma boa jogada do Marcelo Kilder, né? Que ele veio trazendo por dentro e eu fui fazendo a leitura da jogada e já fui me posicionando. Quando ele tocou para mim, eu vi aquela brecha ali onde a bola só tinha que passar ali mesmo. Foi coisa assim de Deus mesmo ter abençoado ali, ter conseguido acertar aquele chute no canto onde o goleiro não teve chance de defesa. Hoje o dia foi de descanso para ele e para todos os jogadores do Inter, depois de um jogo difícil, mas que com o placar de 1-0 para o Inter, deu ao time o título de campeão do primeiro turno da segundona. Tem que manter o resultado, isso é fundamental, porque futebol é resultado. Não existe campeonato de jogar melhor, campeonato de jogo mais bonito. Com o título, o time conquistou uma vaga no quadrangular final da competição, que ainda tem 2 meses pela frente. A batalha rumo à elite do Campeonato Catarinense será retomada no domingo, quando aqui no Vidal Ramos Júnior, o Inter recebe o Porto no início do retorno do campeonato. Vamos entrar forte para conquistar as vitórias e, quem sabe, também conquistar o segundo turno também. Eco? Eco, não. Eco? Ah.
ficou o Eric. Bom, então parabéns aí ao Inter de Lages, o time com o mascote mais legal do Brasil. É genial. Aquela matéria do mascote. Do mascotinho é genial. Voltando de férias, né? É, pra mim aquela é aula de jornalismo. Acho que o Estevam. Qual é o mascote? O Leão Bairro. O Leão, tem fotos do Leão na procura, praça. Procura, no, praia, procura no Facebook depois o perfil do Leão Bairro. É. Que é o mascote do. Aquela foto Leão do Leão Bairro. De Leão na praia é antológico. Leão Bairro? Leão Bairro. E eu não sei quem, eu acho que era um marketing do Inter de Lages, criou um perfil pro mascote e tem fotos dele nas férias, jogando vôlei na praia de mascote, andando de pedalinho. Na vinheta ele tá ali tocando saxofone, não sei se você reparou na vinheta da FATV. Tem uma foto dele tocando saxofone. Né? Melhor mascote do Brasil, né? Sem dúvida. Só perde para aquele tubarão na Colômbia. Qual que é o tubarão? O do Atlético Nacional? Não, perde pro... Isso tem foto... Não, pode terminar. Que é do Júnior Barranquilla, acho que é o Tubarão. Que é o Tubarão loucaço isso. Também, que fica... Mas perde para... É que não existe mais o time, para o mascote do Primeira Camisa, o que Formigão. Era uma formiga. Vale, que é o desenho, a formiga, a fantasia da formiga era uma das coisas mais bizarras. É uma formiga depois de pisada algumas vezes. Aí fizeram a imagem. Cara, tem nos Jogos Perdidos. E tinha abelha em Barueri que jogava mel pra torcida. Abelha em Barueri é genial. Nem abelha tinha mais. Ele jogava mel pra torcida. Abelha... Espetacular. Sai a sacola de mel. E sacão de mel. Mascote é um negócio bizarro por si só. Acho que pessoas fantasiadas... Na portuguesa tem o leão imóvel, né? Tem aquele leão... O leão com o bracinho. Leão com o bracinho fica assim. Do Carindé, é verdade. Leão todo torto. Com uma... Olha lá. Passou. Aí. Aliás, na mesma vinheta tem o mascote do... E na mesma lá tem o futebol. Ali, ó. Vai pra frente, James. Vai pra frente que tem o mascote que eu acho que é do time do Itabaiana, se eu não me engano. Aí. Olha esse mascote. Ele tá posando pra VIP, né? É o nível daqueles caras que vendem algodão doce. É o mascote do time. É o time de Sergipe, eu não lembro agora. O mascote da Chuteja. É, que é esse negócio aí? O que é esse bicho? É um bicho. Era pra ser um papagaio. É o Gonzo, é um Gonzo papagaio. Verde. Acho que era pra ser um papagaio. Olha, detalhe que o Leão tá de terno, tá ligado? Blazer. O Leão tá de blazer, mano. Essa foto foi ano passado na terceira ano de Santa Catarina. Gênio. Bom, valeu, James, obrigado. Continuando com a pauta, vamos para a terceira ano do Rio, que tem acesso na terceira ano do Rio. Cara. Sim. Né? Temos a tela. O mais sem graça atualmente pra se acompanhar são esses daí. Tem jogo aberto lá ainda? Tem. Olha lá, no caminho do 9, temos hoje de volta. Tivemos. Esqueci de fazer a vinheta. Temos a vinheta do caminho do 9. Não estava. Eu não estava no jogo da Artissão. Gonacelense. São Gonaço. São Gonçalo. Gonacelense. São Cristóvão esse time. São Cristóvão. São Cristóvão. Não, é Gonçalense. Gonçalense. Ah, tá errado. Um abraço pro nosso amigo. Um abraço. Jogou o Messi nesse jogo aí? Jogou o Messi. Ainda bem que não sou eu, senão realmente Messi é tudo. Penúltima rodada. O Sérgio escreveu com o tablet do Cosme isso. Ah, é. Piada interna número 29. Penúltima rodada da segunda fase, certo? São dois grupos, grupo A e grupo B. No grupo B, o São Gonçalo venceu aí o 5-0 Serrano e conquistou o acesso para a segunda divisão do ano que vem, certo? Temos os resultados, Barcelona 1, Gonçalense 3, o Duque Caxias perdeu para o Santa Cruz 3-1, Santa Cruz está na disputa ainda, Milton não esteve. Tivemos lá no... É no Manaus que o Artissu joga? É o Artissu? Não, é o Everest. É o Everest. 9-0, Artissu no Sprof. A escola de profissionais, o Sprof. Isso. São Pedro 0, Itaboraí 0. O São Gonçalo conquistou o acesso fazendo 5-0 no Serrano. E o Arraial do Cabo perdeu em casa para o São Cristóvão 2-0. Então, Serrano que eu fui. São Gonçalo, os dois de São Gonçalo subiram. Exatamente. São Gonçalo já estava na Série B esse ano, né? Agora o outro subiu. São dois São Gonçalo e esse Gonçalense é um terceiro time. É o terceiro, exatamente. Gonacelense. Um abraço para o nosso redator aí que escreveu direitinho. Cara. Né? Então tá aí, essa é a última rodada, certo? Final de semana que vem, agora tá certo, o Gonçalense. O Itabotaí. Quem é o digital? Tem dislexia. Tá aí o bagulho aqui. De redator. Tem dislexia. Essa é a última rodada da segunda fase, certo? O Barcelona e o Tanguá brigam no grupo A pelo acesso direto, certo? No Arruda, Santa Cruz e Barcelona? Vão jogar no Arruda?
podia ser, né? Ou do. Ah, não, Santa Cruz é o estádio do Botafogo. Abraço ao Ezequias Pierre, olha lá, vai receber o Barcelona, o Santinho, hein? Pô, né? Comece e Neymar. Pois São Cristóvão e Serrano é jogo da. É o Serrano de Petrópolis, é. Né? Estive em Petrópolis, ano passado com minha namorada, foi solenemente impedido de comparecer ao estádio para ver o Serrano. Por quê? Ah, porque já tinha visto um jogo um dia antes, aí para ver outro jogo e não ia rolar. Ah, ela? Que ia dormir na pia. Ah, eu achei que tinha sido algum segurança. Ó, vamos passar então. Ligas conjugais, depois de futebol. Passar certinho então. No grupo A, o Barcelona e o Tanguá são os que estão brigando pelo acesso direto, certo? E no grupo B, o São Gonçalo já subiu, tem uma repescagem para a terceira vaga, são três vagas. A repescagem é genial, né? Repescagem é uma volta ao passado. É, então sobem o primeiro do grupo A, o primeiro do grupo B, o primeiro do grupo B já está definido ao São Gonçalo. O Barcelona e o Tanguá brigam para ser o líder do grupo A. Para a repescagem, temos Artesul e Santa Cruz brigando pela vaga, além de um dos dois, ou o Barcelona ou o Tanguá vão para a repescagem também, certo? E o São Cristóvão e o Itaboraí já estão garantidos na repescagem. O Tanguá parece que não joga, tem chance ainda? O Tanguá tem chance ainda. O Tanguá é o líder hoje. O Barcelona teria que perder. Tá, pra... O Tanguá tem que torcer para o Santa Cruz vencer o Barcelona. Se o Barcelona vencer, o Tanguá vai para a repescagem. Certo? Temos a última rodada aí, Artesul e Duque Caxiense. Não sabe, o Artesul já tá brigando pela repescagem, precisa vencer. O Santa Cruz... O Tanguá precisa torcer para o Santa Cruz vencer o Barcelona, para o Tanguá conquistar o acesso direto, senão o Tanguá vai para a repescagem e continua vivo. Gonçalense e Sprof não serve para nada, só para cumprir tabela. São Gonçalo e São Pedro, o São Gonçalo já está garantido. Já subiu. Itaboraí, não Itabotaí. E Arraial do Cabo, Itaboraí já está garantido na repescagem, joga só para cumprir tabela. O São Cristóvão e Serrano, o São Cristóvão também já está garantido na repescagem, joga também só para cumprir tabela, tá São certo? Cristóvão tem a obrigação de subir, né? Só que cria um pecado jogando terceirona no Rio. Figueira de Melo, eles conseguiram reabrir o Figueira de Melo, porque ano passado a gente foi no retrasado. Na tabela que eu tenho aqui, consta o Figueira de Melo. Mas... Estava fechado. Os portões fechados? Portões como é que está terceirona? Tudo fechado. Grande momento. Achando asterisco lá, tudo fechado. 90% aí é portão fechado. É o campeonato fechado. Que ninguém vê, né? É. Ninguém pode ver. Campeonato proibido. É. Proibidão do Rio. É terceirona. Né? Aliás, é até o que o zagueiro João Carlos comenta. Enquanto eu penso que o São Cristóvão está nessa situação, chega a me dar um aperto no coração. É, muito triste. É um time tradicionalíssimo. Tradicionalíssimo. Né? Merecia muito mais, cara. Grande matéria de jogos perdidos lá em 2007. Foi para a Rita V, inclusive, não foi? Não, tem segundo uniforme, né? Não tem. É o único clube no Brasil que não tem segundo uniforme. Só joga de branco. Né? São Cristóvão é futebol de bolaria, né? Não, um abraço para o Rivardo Lima, mandou pra gente resultados da terceira ano do Ceará. Comentamos aqui faz. Ah, legal. Aliás, o Uniclinic foi campeão do primeiro turno. É, esqueci legal. De pôr na pauta. O Uniclinic, que até pouco tempo atrás fez final de Cearense com o Fortaleza. Sim. Tentou os três anos atrás. Estava na primeira divisão. Final de primeira divisão. O título, na verdade, é só simbólico, não vale de nada, né? Mas tivemos o Uniclinic 1, União 0 e o Tianguá, não é o Tanguá, Tianguá. Aliás, podia rolar Tianguá e Tanguá, né? Seria um bom duelo aí. 2x2 com o Itapajé. Resultados da quarta rodada. O Uniclinic foi o campeão simbólico aí do primeiro turno, né? Inclusive lá no blog da FATV tem a matéria com... Muito legal. Com os resultados do Uniclinic, certo? Temos pergunta aqui para o Edu. Aliás, até estava na pauta, a gente ia comentar sobre a segunda hora do Mato Grosso do Sul hoje, que o misto, que o Edu treinou o misto de Três Lagoas... Está jogando a segunda onda do Mato Grosso do Sul. Já vi na Copinha esse time. E no Osasco. E até perguntaram para ele aqui como que foi treinar um time no Mato Grosso do Sul, como que é o nível do campeonato lá e da estrutura do misto. Queria que você falasse, por favor, então, perguntar aí. O que acontece? Mato Grosso do Sul é um campeonato que ainda precisa de investimentos, né? Na parte de federação. É um campeonato que realmente, num primeiro momento... Em relação aos times de São Paulo, um time bem... A estrutura é muito deficitária, né? Principalmente Sim. em termos de centro de treinamentos, de a média salarial de jogadores também, entendeu? Então, foi um trabalho muito bom. Chegamos em Três Lagoas. Se não me engano, você saiu da Portuguesa direto pro misto, foi não, isso? Não, do Juventus. Do Juventus pro misto. É, então, do Juventus, vieram, me contrataram, me levaram pro misto, me levaram primeiro para ver a estrutura do clube e depois eu fui trabalhar com...
com os profissionais. Só que realmente é um campeonato difícil de você trabalhar, porque o que acontece? O investimento é muito pouco da própria Federação Sul Mato Grossense, entendeu? Então fica, é um campeonato que é muito, os jogadores que querem ir para lá, do eixo São Paulo, Rio, para ir para o Campeonato Sul Mato Grossense, eles preferem mais ir para Goiânia, para Goiás, para Minas, do que ir para o Mato Grosso. Então você fica, o que acontece? A obra-prima, a qualidade fica muito baixa. Mas realmente foi uma experiência muito boa para mim, a nível de profissional, tá? Organizamos o clube, fizemos um trabalho muito bom. Infelizmente, não chegamos num consenso com o clube, deveríamos, eu com o meu preparador físico, Paulo Mori, voltar para São Paulo, porque não estava sendo atendido algumas reivindicações que a gente estava pedindo. Então, resolvemos parar o trabalho e desejamos boa sorte para o Miss. Mas serviu como experiência. Foram longe, mas serviu uma experiência muito boa. O Miss que até jogou com o Corinthians na Copa do Brasil aí, né? Aliás, acho que não teve jogo da volta. Não teve jogo da volta. Só vi no Jota. Ó, se eu mandar um abraço para o Regis Nazi, tá por aqui, um abraço para ele. O Roberto Rocha também, grande torcedor do Palestra, um abraço para ele. O Gabriel Barreto está por aqui também. Pedro Imitador está por aqui, ele é o pior imitador do Brasil. Apresentava programa aqui na TV. Né? A única imitação decente dele era de Homem Invisível, que era a única que a gente aguentava. Ele levantava e ia embora, ficava a cadeira no ar. Uma velha imitação. Tem pergunta? Você está com o microfone aqui? Não? Então, beleza. Ah, não sei, né? Está com o microfone assim? Não, estou prestando atenção. Ah, tá. É, que bom. Estou prestando atenção. Que bom que ele está prestando atenção. No andamento do programa. É, que bom. Presta atenção. O Bom, me puxou uma roncada ali que eu senti. Acho que tem que inserir mais o código no programa, que ele já está puxando aquele ronquinho ali. Né? Vamos lá, pessoal. Que beleza. Calma que só tem mais 15 minutos, Código. Você já vai dormir. Ó, falar de segundona, hein? Vamos. Temos Paraná e Minas antes, mas vamos falar de segundona, que o Paraná começou a segunda fase da segundona do Paraná. Temos os resultados aí, que é o hexagonal decisivo, né? O Junior Team e o Francisco Beltrão foram rebaixados para a terceira, né? Infelizmente o Junior Team, que é um time tão legal, rebaixado. Esses são os seis que estão na hexagonal final. Desses seis, dois sobem de divisão. Tivemos Cascavel 1, Foz do Iguaçu 2. Cascavel, que é o 34º Cascavel. Um jogo que acabou com 40 do segundo tempo, porque o Cascavel teve dois expulsos no primeiro tempo e dois se machucaram no final do jogo. Isso é derby regional, né? É. O Nacional venceu o Paranavaí 2-0, Nacional de Rolândia. E o Apucarana Sport, que é o time novo, né? Sim. Joguei nesse Apucarana antigo. É, jogou no Apucarana antigo. Tradicional, joguei. É, legal. Que nem joga mais, eu acho. Nem joga mais. Né? Esse PSTC é parte norte do Paraná. É. PSTC tá se preparando já pra eleição, né? 2-2 com o PSTC, que é o Paraná Soccer Technical Center, cara. Olha. Né, lá de. Era de Londrina, mas mudou de cidade agora. Não lembro qual que é a cidade, mas era de Londrina. Temos a próxima rodada aí no meio de semana, Foz do Iguaçu e Nacional, PSTC e Cascavel, Paranavaí e Apucarana. Vou fazer aí a segunda rodada do hexagonal decisivo. Legal. Da segunda hora do Paraná. Sem perder, já está na lista. É, opa. Sem perder tempo, vamos para a terceira hora de Minas? No pique. Né? No primeiro bloco, Palmeiras. O PSTC tem Cornélio Procópio. Cornélio Procópio, muito obrigado. Essa segunda divisão mineira é um lixo, não tem time do sul de Minas, cara. É. Nossa. Né? Momento remédio, hein? É um momento lixo. Remédio para a segunda divisão mineira que não tem. Não, mas é legal porque tem dois retornos aí espetaculares e tem um time novo, né? É o novo Ipatinga? É o novo Ipatinga. Tipo um United of Manchester. Os caras montaram um time. Né? Refundar português, fazer o novo português. É a mesma coisa. Né? Ó, eram para ser 17, mas sobraram 11, porque tivemos várias desistências. Os mais legais saíram. Os mais legais. O Uberlândia, o Vila do Carmo. Os mais legais saíram, né? O grupo A da terceira, então, são 11 times divididos em. Eram para ser 12, na verdade, né? Mas aí o Fluminense de Araguari desistiu nos 45 do segundo tempo. É, ficaram. Mesmo, não tá o Fluminense de Araguari. Não, exatamente. O nome é segunda, mas é a terceira. É a terceira. É que a segunda. Oficialmente é a segunda. É a segunda. Módulo 1, módulo 2 e segunda divisão. Isso. Mas é a terceira, tá? O Fluminense de Araguari era para entrar no grupo C. Como desistiu aos 45 do segundo tempo, a federação não refez os grupos. O grupo A, temos o Arsenal de Santa Luzia, temos o Coimbra, o Betinense, que contratou Walter Minhoca para a segunda hora de Minas. Walter Minhoca está lá no Betinense, já ganhou o primeiro jogo, temos os resultados, vamos falar depois aí. E o Funorte, lá de...
Que jogou o módulo 1. Jogou o módulo 1. De Patos de Minas, se eu não me engano. Lembra do Pedro Aleixo? Aquele ursinho português? Ele Bruno Aleixo. Bruno Aleixo, ele queria ser imigrante em Coimbra. Exatamente. Saiu pesquisar no YouTube. Duca Durbas todo Du, não é verdade? É, exatamente. A casa pode arder. A casa pode arder em chamas e você vai ficar pelado no meio da rua. Bruno Aleixo, grande Bruno Aleixo. Então, até aí, Grupo A, Arsenal de Santa Luzia, Coimbra, Betinense, que está estreando no profissionalismo, sim, e o Funorte. O Grupo B tem o novo Ipatinga, que é o Ipatinga foi para Betim, eu nem sei onde está mais o Ipatinga, está em Betim ainda. Aí eles resolveram, a torcida fundou o novo Ipatinga, os empresários. Betim está em Ipatinga. É, o Ipatinga está em Betim. É. Né? É. Então eles fundaram o novo Ipatinga para tentar suprir ali a falta do Ipatinga clássico. Temos o retorno esse espetacular do Nacional de Muriaé. O tradicional. O tradicional. É o Baião. Preto, branco e vermelho, né? É o Baião, isso mesmo. Estava 13 anos fora do profissionalismo. Isso é sensacional. Retornando aí. Temos o Valério Doce, que também é tradicional, né? De Itabira. Grandes memórias da Rua Javari, do Estevão com o Valério Doce. O goleiro era o Checha. Jurandir e Checha, o diálogo de Jurandir e Checha. Checha, dois minutos. Eu tava nesse jogo. Segurar, Checha, dois minutos. O Checha não segurou. Tava olhando pro Jurandir. O Jurandir caiu fora. E fechando aí o grupo B, o trio de Coronel Fabriciano, que o hino desse time é Dadadá, né? A gente sabe disso. Isso, não é? Não pegou a piada, tá? Depois a gente passa o clipe, então, de Dadadá. Trio. Trio de Coronel Fabriciano. Isso. E o grupo C, que tem o Portal de Uberlândia, o time que o Gilson Batata é o presidente. Isso. O Ituiutabano, retornando ao profissionalismo. Retornando. 53 anos fora do esse profissionalismo. Isso é genial. Era pra gente ter visto esse time ontem. Uberaba e Ituiutabano. E se o seu Natal não era tivesse o jogo, esquecido... Estava na pauta dos jogos perdidos ontem. A gente tinha ido nesse jogo, só que ele esqueceu. Em Uberaba. Ele só esqueceu de licenciar o carro. E o Uberaba dispensa comentários, né? Uberaba? Uberaba Esporte... Tricampeão da Copa Minas. Em extremo Uberaba. Você viu uma camisa do Uberaba em Brasília. Jogou a Série D ano passado, Uberaba. E o Uberlândia? O Uberlândia no Campeonato de Prata 84. Tá no módulo 2. Tá no módulo 2, se eu não me engano. Taça de Prata 84, o nome oficial era Taça CBF. Taça CBF ganhou do Remo, né? É. E o social de Coronel Fabriciano? Acho que tá no módulo 2 também. Acho que tá no módulo 2. Temos a primeira rodada aí, James, por favor. Aí depois a gente já vai pra segunda. O social que o Milton foi ver uma vez. Em São José dos Campos. E não deixaram ele entrar, era portões fechados. É. Ó, o Betinense venceu o Funorte 1-0. O trio perdeu em Coronel Fabriciano para o novo Ipatinga, 3-2. O Arsenal de Santa Luzia. Ele tá mandando em Sete Lagoas, se não me engano. O Betinense não manda em Betim. Não manda em Betim. É, vou conferir aqui aonde manda então. O Arsenal está mandando em Sete Lagoas, perdeu em casa para o Coimbra 1-0. O Uberaba fez 3-0 no Ituiutabano. Não foi W.O. não, né? Não foi W.O. E hoje, era 8 horas, se não me engano, Nacional de Muriaé e Valério Doce. Valério Doce. Você vê uma segunda noite no jogo em Muriaé. Não, o Uberaba é um desses, acho que foi Arsenal e Coimbra. Ia ser segunda tarde, cara. Genial. Temos o Valério Doce, né? Mas é junto mesmo, Valério Doce. Próprio paroxítona. É, o acento talvez esteja errado, mas é junto mesmo. Falando em horário alternativo, amanhã vai ter jogo da Série B às 5 da tarde por causa da seleção à noite, né? Amanhã vai ter, acho que, Ponte Preta em Campinas, vai jogar às 5 da tarde, uma terça-feira. Tinha jogo da Série B hoje. É, hoje. Teve Joinville e Paraná, se não me engano, agora. Nossa, nem me liguei. É. Temos quinta-feira à tarde, Brasileiro Feminino, grande rodada inaugural. É, Centro Olímpico e Avaí, às 3h30, na Rua Javari. Jogo de televisão. É. O Colucci pergunta se o Betinense tem alguma coisa a ver com o Betim FC. Não tem nada. É um time novo mesmo, começando do zero. Os favoritos aí, o Uberaba, óbvio, né? Né? Até pela camisa que tem. O Betinense parece que vem com uma graninha aí. Todo time que começa do zero sempre vem com com investimento a mais, né? No texto que eu pus no blog da FATV, eu apontei o Ituiutabano também como favorito, mas pelo jeito, né? Tomou já de 3-0. E tem o portal de Uberlândia também, que é o time do Gilson Batata, que dois anos seguidos bateu na trave, foi o terceiro colocado. Foi mesmo. Então, o resultado do jogo aqui foi Nacional 4-1 Valério. Nacional 4-1 Valério. É brincadeira aqui. É um programa. Placar ao vivo. É praticamente o jogo limpo, vaca placar ao vivo.
Bom, então é isso. Mais alguma coisa de segundo ano, de terceiro ano de Minas? Não. Time... Aliás, Jogos Perdidos está aí. Uma menção de pesar pelo extremo, mais um ano não participar, né? Ah, eu acho que nunca mais, né? Time Nacional de Uberaba também? Tem ainda, caiu da segunda onda. Nacional de Uberaba, que eu assisti no Alçapão do Bonfim. E que é o time do que o pai do grande amigo nosso, né? O pai do Jamil foi do Jamil. Foi o rei do Tinder. O rei do Tinder. É. Temos o rei do Badu aqui e o rei do Tinder. Tinder, cara, você entra no Tinder. Jamil é o cara que mais usa o Tinder. É, né? O José, o Senna falando que o José Alencar torcia pro Nacional de Mulher. É, não sabia. O ex, o vice-presidente? É que o Senna é um cara super bem informado, né? É, multimídia. É. O cara não ganhou o troféu Gengis Khan à toa, né? Exatamente. Né? Essa é um rally, né? Para poucos, né? É, só o Senna. Também é um cara que tem fotos de sunga, não é qualquer um, Disponibilizada na internet. Você não assistiu semana passada. Falamos que tinha foto do Senna com aquelas atrizes e falamos que tinha foto nu do Senna. Ele falou, nu não, eu só tenho fotos de sunga. Nossa, que nojo, pelo amor de Deus. Que horror, cara. Nossa, O Put lembrou do Touro Louco, também, que é um mascote bem bizarro. É genial, e ele diz aqui, o Touro Louco tem a bunda pra frente. O Louco é mascote de Red Bull. É o mascote do Red Bull, né? Eu não lembro. Tem o mascote do Audax também, que era um menino com escudo. Eu lembro do centroavante de Botafogo Ribeirão Preto chamado Tô Louco. Alguém lembra? Nossa, essa foi longe, hein? Tô Louco. Tô Louco, essa... Bom, vamos falar de segundona? Vamos falar de segundona? Vamos ao que interessa. Temos aí, James, os resultados da segundona paulista, último assunto. Vai falar só da rodada do final de semana. Só um parênteses pra quarta-feira, que eu fui ver Nacional e Barreto 0x0. Um dos piores jogos do ano. Um dos piores jogos da minha vida. Um horror. Um lixo. Ah, mas lá, no sábado. Um lixo. Mas no sábado, o Nacional seria de mil, né? Vocês foram pra Mauá, não? Destaque pra rodada. Vocês viram o que eles foram semana? Dina de segunda hora. Viram alguma coisa? Barueri, não. Vi Barueri sexta e São Caetano e Madureira ontem. Tá. Mas eu me recusei, sábado eu não fui. Acho que mal esse Nacional deve ter sido um jogaço, hein, cara. Ah, cara, me desanimou o Nacional na quarta-feira. Foi um jogo tão ruim, mas tão ruim. O Barretos e União Mogi 3x3 também deve ter sido. Era o outro jogo da nossa pauta. Barretos e União Mogi pela manhã e o Uberaba à tarde. Mas o seu Natal não quis que a gente. Um abraço para o seu Natal. Um abraço pro homem do Detran. Seu Grunhal, Deus aí os resultados, James, por favor. O caixa preta dos Jogos Perdidos. Tá aí, ó. Brian Epstein. É isso. Resultados de sábado, Atibaia 1, Primavera 2, acho que nenhuma surpresa nesses resultados, né, cara? Tá bom. Primavera ganhou do Atibaia fora de casa. Mauense 2, Nacional 4. Mauense perder em casa é também um pouco de surpresa. Mas perdeu pro Nacional, que era o melhor time do campeonato até pouco tempo. Surpresa pelo Nacional. Exatamente. Cara, depois o que ele fez. Então, o Fernando falou que o jogo foi de quarto foi pavoroso. Nem a pau, cara. Foi horroroso. E jogando fora de casa. E agora eu não achei que em Mauá o pessoal comparece. É. O Pirassununga perdeu em casa para o Taboão. Pirassununga tá indo também. 1x0 para o Taboão. Você acha que foi a zebra da rodada? Eu acho que foi, cara. O Taboão vai classificar. E o Pirassununga, para variar, tirou o pé, né? Toda será vez que tirou faz mesmo? Isso. Tirou o pé. Paulinha 0, Santista 0. Bom resultado do Santista, né? Sim. Esse jogo foi cogitado também. E para mim, o União São João e Olímpia já é, para mim, a final antecipada, hein? 2x1. O Olímpia, pra mim, acho que vai subir. Mas o União vai ficar... Ficou difícil pro União São João agora, hein? Então o União São João, que é tipo um dos favoritos, perder em casa. Ele tem, acho que, só mais um jogo em casa, né? Só mais um. O Paulo, a Portuguesa Santista, que dois jogos fora, dois jogos difíceis, fez 4 pontos, né? Ganhou do Guariba na quarta e empatou com o Paulínia no sábado. Compensa a derrota no primeiro lugar. Os resultados de domingo não temos a tela, porque o idiota aqui esqueceu. Mas temos Mantiqueira 2, Sumaré 1. Certo? De domingo? Grande belo Mantiqueira do seu dado. Belo resultado do Mantiqueira. Mantiqueira foi boa. Outro que, ó, olho no Mantiqueira, hein? Mas nós cravamos aqui, né? Barretos 3, União Mogi 3. Vocês estão servidos? Que beleza. Um abraço para Fernando Vanucci. Comendo ao vivo. E o Guariba fazendo 4x3 o Grêmio Prudente. Deve ter sido um jogão também, hein? 4x3. Né? Esse Guariba aí, cara, a zebra do meio de semana pra mim foi ter perdido em casa pra Portuguesa. Passadista. Eu não esperava, não. Quer fazer uma pergunta? É pro no meio nosso... do assunto, assim? Mas peraí, tô falando. Não, mas é sobre segundona mesmo, Quase, cara, nesse mundo de segundona, de intermediária. Aliás, você treinou São Carlos, né, no interior. Qual foi a desclassificação mais doída que você já teve nesses campeonatos aí intermediários aí? Ó,
de todos esses campeonatos que eu tive foi uma Taça São Paulo, rapaz. Que eu tava. Treinei o São Bernardo. São Bernardo, treinei o São Bernardo também numa Taça São Paulo. E até aos 40 do segundo tempo, tava 1-0 pra gente. Já no final do jogo. São Bernardo de quem? São Bernardo de São Paulo. Tem até esse jogo pela ESPN, né? Ao vivo. Isso da Copinha. Da Copinha, Copa São Paulo Juniores. Tava 1-0 pro São Bernardo. Até os 44, 45, 1-0 subiu a placa. 4 minutos. Aí o São Paulo foi e fez 3 gols em 4 minutos. Nossa, São Paulo fez 3 gols em 4 minutos e desclassificou o São Bernardo. Por quê? Aquele Sérgio Mota, eterna promessa do São Paulo. Sim. Sérgio Mota. Entrou no buraco de tempo e espaço. Não se sabe mesmo, né? O Sérgio Mota saiu bom no videogame. Eterna, fez dois gols. Fez dois gols. Eterna promessa, fez dois gols em 4 minutos. Aí no finalzinho, um outro atleta fez o terceiro gol e desclassificou o São Bernardo. Essa foi a lembrança mais dolorida que eu tenho. Bom, vou passar rapidinho. Vai ter a volta no final de semana. Então, né? É espelhado, né? No final de semana, e, por exemplo, o Nacional joga com uma Oense no Comendador Souza. Estaremos lá no sábado, se tudo der certo aí. O Nacional voltou. Temos a classificação dos grupos, né? Vamos falar rapidinho aí, ó. Prudente 6, Guariba 4. Empatado com a Santista, perde aí. Cara. Tá todo mundo treino, e o Paulínia com 2. O Paulínia não dá pra considerar o Paulínia morto. Você vai ter Portuguesa e Paulínia em Santos e Prudente e Guariba em Prudente. Prudente, exatamente. Um joguinho embaçado. Grupo 15. Com... Pretende nesse? Vai ter matéria nos Jogos Perdidos? Portuguesa, Santista e Paulínia? Eu não tenho certeza se eu vou estar em Santos. Se eu tiver o jogo. É sábado ou domingo? Ter, domingo de manhã. Domingo de manhã é horário horrível, né? Ih, olha lá. Balada jogo. Pesa na balança. Grupo 15. Olímpia 7, Taboão 7, União São João 3 e o Pirassununguense. Não dá pra falar que tá eliminado o Pirassununguense, porque depois do acesso do Audax ano passado. E 9 pontos está vivo. Mas olha. E agora o União São João cai fora, é uma zebra, hein? Mesmo União, hein? União vinha bem fora. Agora a volta. Você vai acertar, hein? Só que, ó. Você tinha apostado no Taboão. A volta é. União vai jogar com o Olímpia em Olímpia. É, exatamente, isso que eu ia falar. O União tem só um jogo em Araras, né? União não sei se joga com se os dois. Joga dois. Mas se os dois. Joga esse final de semana e joga depois. Ele não vai jogar duas fora. Quem? Ele joga duas vezes. Ele joga assim, duas em casa depois? Se o Olímpia e Taboão vencer nessa rodada, acabou o grupo. Acabou o grupo, exatamente. Não pode ser, Fernando, porque nas duas últimas rodadas o time não faz dois jogos em casa ou dois fora. O União sim. Ele um fora e um em casa. Ele vai jogar duas vezes em casa. Ele... Ele vai jogar com o Olímpia fora agora? Ah, não, é que eu joguei em Olímpia, desculpa. O União joga a vida dele aí. Não, se os dois ganharem em casa, acabou o grupo. O grupo já era. Grupo 16, gente. Vai ser um joguinho moleza pro União em Olímpia. Jogando com o Olímpia vai ser um joguinho bem light pro União. É. E União eu achei bem meia boca. Era pra ter perdido o Nacional. Enfim, ó, esse grupo é o que ficou mais embolado. Cara. Barreto 5, Mogi, União Mogi 5. Estariam classificados hoje. O Nacional com 4. O Nacional. E o Mauaense com 1. O que isso é ver é bom o União Mogi bem, né? Isso que é isso daí. Cara, agora é Nacional. O União e o Atlético Mogi são tradicionais. Esse jogo é União Mogi e Barretos domingo. Esse jogo em Suzano domingo, eu tô pensando com carinho de ir nesse jogo aí, cara. E Nacional e Moaense sábado. O que aconteceu? Se o Nacional quiser. O que aconteceu com o estádio de Mogi? Estão arrumando alguma reforma lá. E o vai ser um jogaço, hein? Vai ser um belo jogo, hein? E o jogo do Nacional mesmo. Nacional. E Moaense. Se não fizer a graça. Agora imagina o Moaense ganha. Moaense ganha e embola tudo. É, cara. Né? Vai ser um empate lá em Suzano e uma vitória do Mauaense. Fica 6-4-4. Grupo 17, por favor. O Nacional tem dois jogos fora. Tem, exatamente. Desculpa, ele vai pegar o... Tá nesse cara, o Nacional tem dois jogos em casa nessa chave. É. Mauaense e União Mogi. O Primavera praticamente classificado. Ah, Primavera eu acho que já foi. Primavera acho que tem dois jogos em casa ainda. É, eu acho que já foi Primavera. Mantiqueira 6, Atibaia 3 e Sumaré 0. Se ele ganhar do Atibaia sábado, acabou. O Sumaré era óbvio que ia ser eliminado, né? Esse a gente cantou. Tem mais um grupo, não? Eu tô muito não, louco. São esses, né? Mas tá em aberto ainda. Tá em aberto tá ainda. Tá tudo em aberto. Né? Tá bem equilibrado, cara. Bem... Tirando o Pirassununguense lá e União. E o Sumaré. São Pauleira, o Pirassununguense. O Sumaré tá todo mundo com chance. Né? Campeonato interessante de se acompanhar. Tá bom, cara. Times legais vão subir.
Vamos aos últimos comentários, rapidinho. Matheus Trunk está por aqui, hein? Grande. Aliás, ele que agora lançou um programa de rádio no horário da FATV, cara. Bem legal. É, fica aqui lá na. Ele conhece bastante pet shop também, né? Não, Matheus Trunk é sobre. É mais igrejas. É igreja. É. Ele gosta de sair de balada, tudo só. Eu tenho uma polêmica aqui, hein? O Matheus falando que o Xereque é o rei do Tinder, cara. Não o Bojamil, cara. Polêmica, hein? Polemizou, hein? Polêmica. O Matheus é o nosso rei das igrejas de São Paulo. É o Oscar Marinho das arquibancadas. Oscar Marinho. O Renato Russo do futebol. O Gil Rugai da FATV. Na Copa dos Leões, ele. O Matheus Alves Bota falando mais um empate da Portuguesa Santista. Que mais? E diz que a Briosa tá numa síndrome de Tite. É porque a Santista empatou que 8 jogos no campeonato inteiro. É muita por coisa. Né? São os últimos comentários aqui. O Matheus, um abraço para ele. Né? Eu não li o Twitter, o programa inteiro. Se o pessoal teve comentário no Twitter, me desculpe. Né? Só mandar um abraço para o pessoal, então. Isso. Leonel Rizzi por aqui. Lucas Sampaio, um abraço para ele. Marcos Pereira também por aqui. O Pedro Omar mandou os gols de Primavera e Atibaia para a gente. Reinaldo Andrade também por aqui, Fernando Castellino. Bom, são esses que estão por aqui. Rafael Araldi mandando parabéns pro Inter de Lages. Bom, são Wagner Buriti, são os que estão por aqui. Bom, são os que estão por aqui no Twitter. 10h35 em São Paulo. Fazer uma pergunta pro Edu. Por favor, aí a gente fecha o programa. Pro Edu falar um pouquinho dos planos e dos projetos dele aí. Legal, por favor. Realmente nós estamos com grandes projetos agora, né? Esse segundo semestre, último praticamente encerrando o ano. Eu atualmente estou parado, tem já um projeto para mim trabalhar numa equipe, agora eu não posso divulgar agora porque pegaria negociações, mal, tá? Negociações. Mas acho que até a semana que vem já temos novidades, tá? Então, a gente dá aqui em primeira mão. Primeira mão onde vou trabalhar e já avisando a Taça São Paulo dos Juniores. Legal. Para treinar a base também. De... Exatamente. Tá. Temos vários times legais, né? Opa, temos aí Pimentense, né? Unaí, Globo, Galícia. Vai ter muito time legal jogando a Copinha. Aí joga em Presidente Prudente, né? É. Não dá pra gente ver. Mas aí a gente tem o Van do Amor, o Doblô do Amor. Doblô do Amor. Mais uma piada interna. Edu, muito obrigado pela presença, cara. Foi bem legal. E as portas estão abertas, é só bater. Você já sabe o caminho, é só bater aí. Sempre que quiser visitar o programa. Não, e agradecendo também essa oportunidade de estar no programa, um programa divertido, falando de futebol e ao mesmo tempo também esse envolvimento todos com primeira, segunda, terceira divisão é muito difícil, hein? Um programa que fala principalmente da terceira, da segunda divisão, do futebol de baixo. Vocês estão de parabéns, tá? E continuem nessa pegada, que realmente é divulgando o futebol brasileiro como um todo, né? Não privilegiando só a classe A, sim, a série A e a série B. Porque eles, na verdade, não precisam. A divulgação com eles já é muito grande. É. Parabéns pelo trabalho e agradecendo por tudo vocês todos. Rodada de suco para a galera, para acabar o programa, exatamente. Estevam, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui mais uma vez. É sempre uma grande alegria, uma grande honra. E sempre que eu estiver aqui por São Paulo, eu virei com o maior prazer aqui, né, participar dessa roda de amigos que falam do esporte, que é a nossa paixão, né, que é a razão da nossa existência. Agradecemos a presença. Cosme abraçou a caixa de... Momento remédio. Olha, ele zerou a caixa. Sobrou um papel na caixa. E o momento remédio pro bombom. Um negócio meio bizarro hoje, porque o bombom tava rançoso, hein? O sangue de valsa. Muito ruim. Tá bichado esse negócio. Venceu em 89. Não, 8/10/2014. Mas tá zoado. O processinho vai bater. Tirou da mão do Cosme, já era. Cosme, muito obrigado. Boa noite. Semana que vem tem outro. Beleza. Não, eu ia mandar um abraço pro Colucci, né? Mas não dá tempo. Por favor. Pode mandar. Colucci, suas camisas estão indo, por favor. Agora. Estão indo pra onde? Estão pegando o ônibus. Ah, do mal. A do mal aí, se eu preciso achar. Polêmica. Você vai, vou falar ao vivo aqui pro mundo inteiro, você vai descolar a camisa do Maoense pro Colucci? Vamos lá. Colucci, sua camisa do Maoense, ela está em casa, não sei aonde, mas está. Qual vai ser o valor cobrado da camisa do Maoense? Quanto vale a camisa do Maoense? Não, tem que fazer igual o Edu, isso é sigilo. O programa 350 semana que vem já está convidado, se puder vir. Vai vir, né? Né? Depende. E...
homem mais mal-humorado do Brasil, terror do interior paulista, Mohamed de Ali das Filmagens. Exatamente. Paulo Scherek, muito obrigado. Ex-Altivir. Obviamente. Um abraço a todos. Um abraço para o Patrão, deixando o saco do celular. Ah, que belo. Não posso contar as histórias da Altivir, então. O que você aprontou em Marapuama. Não posso, o cara está assistindo, eu não posso. Um abraço a todos. Eu senti uma tensão aí no ar. Não vou falar nada. Passa todo. E você apresentou o programa aqui com o Chico Lang. Sim. Foi demitido ao vivo pelo Chico Lang. Sim, cara, isso é momento também. E aliás, isso é fatos bizarros. Quando eu fui demitido, foram de que o Luke Lombardi morreu. Nossa. Faz 5 anos, então. É, foi. Não. Ontem teve a reportagem no programa do cara com 5 anos da morte do Lombardi. Eu cobro o Sérgio, tem que fazer um momento aqui, FA Memória, com trechos dos programas. Isso eu tenho que fazer. Vamos fazer. Semana que vem é aniversário de 350, a gente pode fazer. É, deve ter um programa que sozinho. É, o programa que minha mãe foi a convidada, a gente não tinha convidado, eu coloquei minha mãe. Temos muitos momentos aí. E qual foi o primeiro que eu apareci de convidado? Puta, era 30 e pouco? Não, cara. Menos até. O primeiro convidado foi o Bindi do 18. Sérgio. Você deve ser 25, 26, alguma coisa assim, né? Sérgio. Só mais um minuto. Falar, há momento para o espaço investigativo nesse programa? Sim, opa. Saber onde é a sala City Barretos, pelo amor de Deus. Ah, é, do Fabrini? Um abraço pro bairro City Barretos. Ó, Milton, deixa eu. Poxa, eu esqueci de vocês dois, aí despedir. Milton. Sérgio, obrigado. Sempre uma honra, você sabe que. Muito legal estar aqui, Fernando. Jogosperdidos.com. Estaremos aí. Algum essa momento semana. Bombom, momento remédio, vocês queiram dar, não? Não, hoje tá tranquilo, hoje tá só. Tranquilo, sossegado. Quinta-feira, provavelmente estaremos na abertura do Campeonato Brasileiro Feminino na Rua Javari. Eu acho que eu estarei também. Acho que eu estarei também. De graça, um Centro Olímpico e Havaí na Rua Javari, quinta-tarde, é sensacional. É, até porque é de graça, eu tenho, aí eu posso entrar. De graça. Quarta-feira, provavelmente, deve ir ao Pacaembu. E no final de semana deve ter Nacional. O dia inteiro no sábado. União Mogi, domingo. Sábado à noite tem Português e Bragantino. Português e Bragantino, embalo sábado à noite, na semana do sábado do divórcio. Exatamente. Jogo 21 horas do sábado. Você não precisa fazer nada em casa, gaste R$40 para organizar. Bom, senhores. Só uma observaçãozinha rápida, né? O Campo da Floresta virou um gramadão. Virou um gramado, de vez. E lembra, pessoal, acessar jogosperdidos.com. Temos Grécia e Costa do Marfim ontem, JP na Copa, quinta. Entre a posse de Irã e Bósnia. O jogo mais esperado da Copa do Mundo. O jogo mais esperado, legal. Jogosperdidos.com. E FATV.zip.net também. Acessem aí. Verdade. Escudos do mundo inteiro do Homero. Show de camisas do Luiz Henrique. Também, que é muito bom. Isso é legal. Ó, você já programa com a Memória FATV, certo? Pra fechar o programa e depois do Memória FATV você anuncia, isso, tá? Isso. Só passar a listinha de aniversariantes da semana. E temos vários. 7 de setembro, muitos aniversariantes. O pessoal, né? Tá dando aquela risadinha nervosa, todo mundo acessa o RedTube aqui. Vamos lá. Corta o microfone de todo mundo aqui dentro. Obrigado. Ó, Pederneiras. Brasil de Pelotas, sim. CSA de Alagoas, o Castanhal do Pará. Não tem todos, porque são 1 milhão de times no dia 7 de setembro. Brasil de Pelotas, CSA, Castanhal do Pará, a Caldense faz aniversário, o 13 de Campina Grande fazendo aniversário, o Alto Esporte da Paraíba, tradicionalmente. Tombense, um abraço para o Tombense. União Mogi. União Mogi está na lista, Tombense também. 7 de setembro de Mato Grosso do Sul. Sim. O 7 de setembro de Mato Grosso do Sul, o de Garanhuns também. De Dourados. Né? A Jaruense faz aniversário, de Jaru. União Mogi está na lista, o Guarani de Venâncio Aires também. Isso eu já vi no Olímpico. Fazendo aniversário. E o Memória FA TV de hoje, eu já me despeço de todos. Né? Uma rodada de suco para a galera. Vamos relembrar a gloriosa Fogueteira. Que beleza. Vamos passar os melhores momentos de Brasil. Fogueteira que plantou, né? Que plantou, exatamente. Plantou. Brasil e Chile no Maracanã. Nosso amigo, nosso querido Rojas. Roberto eu Rojas. Claramente. Recebendo. Recebendo não, né? Mas com um rojão, simulando o rojão na cara. Ela derrubou um avião na floresta amazônica, né? Porque por conta desse jogo aí, o piloto não conseguia saber onde é que ele estava. Porque eles usam muito a informação da frequência da rádio para se logo. Usavam, né? Na época. Isso vale essa história. Por causa do jogo não ter terminado, ficou muito tempo com a transmissão e ele não teve como utilizar a frequência. Então ele perdeu contato e o avião caiu na Amazônia. História contada no livro Caixa Preta. De Ivan Santana. Caixa Preta de Ivan Santana. O vidro da cozinha na minha sala.
de estar estressado que o jogo não. Posso mandar, a gente não falou da Série D, só mandar um salve pro Ituano, que deu a volta por cima, né? Classificado. E garantiu a classificação, né? Semana que vem, que é a última rodada da Série D, vamos fazer o... Penúltimo. Não é a última semana que vem? Não, penúltimo. A última é dia 21. A gente faz o balanço completo. Então, fogueteira, aliás, mostrando um outro lado do jogo, porque ninguém lembra que nesse jogo o Rojas fechou o gol, né? Foi um jogo. O Rojas foi o melhor em campo nesse jogo, ninguém lembra. Vamos ver aí, então, os melhores momentos de Brasil e Chile e tchau. E depois, Gengis Khan. Hoje, já uma dica musical, após o programa finalizar, teremos o clipe de Gengis Khan, homenagem ao nosso grande amigo Marcelo Tisseno, grande vencedor do troféu Gengis Khan. Semana que vem ele estará aqui dançando... Igual o Gengis Khan. Exatamente. Desafio cena de um saque nem o Gengis Khan pra mim. Pessoal, tchau. Eu atrasamos 15 minutos, mas semana que vem estaremos de volta. Até tchau. Caravena número 10. Carlos Lostó. Como árbitro auxiliado por o Brasil tentar confirmar a sua participação em mais uma Copa do Mundo. No Brasil, olha só a diferença. O Brasil chutou 15, o Chile chutou uma vez só. Ele vai na vontade, puxou bonito pra Careca. Mete a cabeça! Corra! Aí a bola na área. O Brasil tenta o toque. Ele sabe, busca linha de fundo, tira o cruzamento. Silas chegou, bateu! Passou tirando tinta da trave esquerda de Rojas. Aí vem Careca. A enfiada de bola na tentativa de Bebeto. Tenta, ele demorou um pouquinho. Bebeto demorou. Ele escapou do Bebeto. O passe do Careca foi de gênio. Silas. Dunga fecha ali pelo meio, o time chileno marca todo mundo, o lançamento é para Careca, meteu a cabeça, botou para Dunga, antes dele fechou Regis, para fazer o recuo para o goleiro Rojas. Aí o goleirão do Chile. O jogo vale vaga para a Copa do Mundo, é importantíssimo, são 4 anos de trabalho, lá vem o Brasil, Jorginho tenta a linha de fundo, tenta o cruzamento, Rojas subiu para fazer a defesa, o Bebeto estava por trás dele. Olhou a subida de Dunga, daí para Branco, dá até para bater pro gol, Branco. Caprichou, bateu! Que efeito bonito! A bola ia tomando o canto esquerdo, o goleiro ia indo para lá, ela fez a curva. Ricardo também Careca. A bola cobrada, um toque de cabeça, Valdo pegou de primeira. Jogava futebol um pouquinho, mas veio também para bater. Logo, isso aí é o cartão de visitas do time chileno. Olha aí, é uma barbaridade. E o Brasil responde de uma outra forma, tentando jogar o seu melhor futebol. Aí vem o chileno, é jogo pra... complicou, Pelé, dá de bico, né? Fura a bola, faz qualquer coisa. Lance, perna esquerda, bateu, vai entrar! Tem muito jogo, mas o Brasil sai na frente. Caraca, 1-0 Brasil. O Chico abre um sorriso, respira. Vai bem longe do gol de Taparão. O Pizarro tentou de surpresa. Realmente, tudo menos isso. A torcida se comportou tão bem desde a chegada do Chile. Não houve nada. O torcedor está aí gritando, incentivando, mas tem sempre um infeliz para fazer o que não deve. Olha só, era... foi atingido duro, existe até sangue ali. Olha só, tem sempre um infeliz que devia ter ficado em casa para fazer uma estupidez. Tudo que o Chile queria, Pelé. Esse final de jogo, daí para frente, a coisa vai se complicar. Jogou um rojão no campo, olha, foi atingido o Rojas realmente. Tem muito sangue, foi realmente atingido o Rojas. Olha só, um rojão atingiu o goleiro Rojas.
em direção ao aeroporto para receber os heróis do Maracanã. O jornal Últimas Notícias diz que o jogo terminou em sangue e fogo. Presidente, qual é a garantia que a CBF dá à torcida brasileira de que a seleção vai estar na Copa da Itália? Uma garantia que a CBF dá é que dentro do regulamento da FIFA, que todos vocês leram, ele é bastante claro. Ele é bastante claro na medida em que o juiz deu o jogo, condições de continuar o jogo, digamos assim. Nitidamente a equipe chilena retirou-se do campo, apesar dos apelos feitos... No...